Salve, salve rapaziada, sejam bem-vindos para mais um episódio de Catão Podcast. Eu sou o tio Bruce e para quem gosta de dublagem, hoje vai ser um episódio muito especial novamente. Tô conversando com um cara aqui hoje que ele é dublador simplesmente desde 2002, assim. Nem, né? Quantos anos você imagina que ele tem? Só por essa descrição você imagina que ele tem quantos anos? Comenta aí pra gente, mas vamos com calma. Antes disso, ao meu lado, o meu parceiro de animes, o cara que adotou como um sobrenome a sua profissão. Fred Animes. <laughs> Véi, esse cara não cansa, né, mano? Fala galera, Fred aqui e, mano, respiração. Essa, eu sou dublador também, você sabe, né? Tio Sam. <laughs> Salve, rapaziada. Foi o cara dublando desde 2002. Desde 2002, você bota fé? Em 2002, o Fred não era nem nascido, cara. Nem era. Eu sou jovem, eu cara sou, é jovem, velho. Eu sou um cara jovem. Em 2002, o Fred tava começando a ter pelinho no sovaco. Em 2002. 2002, eu acho que eu tinha 7 anos de idade. É. 2002? Era um menino ainda. Calma é? 2002? 2002 Apresenta o, é o convidado. Apresenta o convidado logo, cara. Para de ficar enrolando. Enfim, temos aqui hoje conosco... Tinha 13. Daniel, <laughs> o dublador do Tângiro, do Torf, do Rajime também, pra quem viu... O, como é o nome do anime? Rajime Noipo, sei lá. Não, não, do Rajime. O nome do Mas, protagonista não. é Rajime e o anime é... Caraca, mano. Qual o anime? Qual o anime? Arifureta, rapaziada. Arifureta, Arifureta. É um Arifureta. É um nome fácil. Né? Pois é, muito fácil. <laughs> Vários assim. E também muito mais, né, Tio Sonho, Qual que você estava falando? Thomas e Seus Amigos também? Thomas e Seus Amigos. Thomas e Seus Amigos também. Tem muito personagem. Seja muito bem-vindo, meu brother. Gente, muito obrigado. Valeu, galera, pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui. Responsa, hein? Mas... Responsa, hein? Vamos lá, vamos lá. Cara, finalmente o dublador do Tanja tá aqui, velho. O dublador do Tanja. que a gente cara. falar. E também do Torfin de Villain de Saga, né, velho? Cara, mano, eu adoro esse anime. O Fred, se ele começar a falar do anime, bosta. Eu gosto aqui. do anime. Você tá dublou a segunda temporada já? Eu tá ligado. do Villain Saga? É. É, acho que tá em produção, né? Você que... acha, né? É, é porque tipo, a gente recebe meio que fora de ordem, assim, pra entendi, não Entendi, vazar, entendi. Então, Então, seja como for, você não viu a segunda temporada, assim, completa ainda? Ah, aí, se né? for a temporada que ele é um aldeão, já tá mais de boa, cheio, ah. não tá com aquele ódio todo. É, é um anime legal, mano. Pra quem gosta de anime de plantação, <laughs> é. então, eu indico o Vilã Saga. Quem jogou Age of Empires, tá ligado. Ó, oh, você foi longe, hein? Eles é. não jogaram, não, certeza. Eu, eu joguei. joguei, eu joguei mesmo, não. Age of Empires, mano. Não, mano. É um prato cheio. É um prato cheio. É, é, podemos dizer que é uma adaptação de Age of Empires ali, segunda temporada? <laughs> não, me, não me arrisco, não me arrisco. Talvez. Colheita feliz. É, Age, é, Age of você fazia exatamente o que ele falou ali, ó. Você vinha, você tirava as árvores... Criava o um esquema pra colher. É, é, madeira, madeira. E, to, e tal. Aí fazia mano, as construções lá. Não sei, lá, castelos, é porque, tipo assim, eu já vi anime de culinária, de esporte, de ninja, de pirata. E agora anime de plantação, bacana. Pois é. Vinland Saga, quem gosta de anime de plantação, não, colheita. A gente é de viking, é de viking. É. Viking, É isso. Pô, o Thorfinn na primeira temporada é um dos caras mais badass, que tem, um dos melhores protagonistas que tem, mano. É é, Eu não assim, acho. Você isso. não acha, não? Não. Pra mim é o Askeladd. Ele é o protagonista para você? É. Ele é o protagonista é. pra você. É. O protagonista pra você, então, é o vilão. A Askeladd. É esse cara é o vilão. É. É. Porque gira ao redor dele ali e, e o Thorfinn é um garotinho aprendendo que não, não se deve matar. Enquanto mata. É. é. Ele mata pra enquanto aprender mata que não se deve muito. matar. Só que, mano, ter o Thorfinn e o Askeladd junto, ter os dois, um buscando a vingança, oh. aí... Se fosse só a Askeladd, não ia ter graça. Como é os dois, aí o anime ficou perfeito. É loucura. Sim, ficou bom mesmo. É. Ô, mano, aí mano, o Askeladd esquelagem... morre, o Toffin olha e fala... Ah, acabou meus objetivos, vou virar escravo. E plantar. Mantão. E ensinar o Wainer, né? É ah, é. Ele fica lá segurando a emoção do Wainer, porque... É doideira, né, mano? É doideira. Bom, pior que eu falo na zoeira, porém a evolução do personagem Toffin ali... Principalmente quando ele vai pra plantação ali que a gente tá zoando... Isso é maluco, mano. A maneira que ele consegue controlar as emoções, controlar os sentimentos. Aqueles símbolos filosóficos, né? Um pouco mais espirituais Sim. dele sendo perseguido pelas almas que ele já assassinou. Os sonhos que ele tem também. Os sonhos Sim, e tudo. É uma, é uma viagem. É Realmente, vilã de saga, ele, ele, ele ultrapassa é os limites, né? É profundo. É profundo. Principalmente porque envolve vikings, né, mano? E vikings tem muitas questões de mitologia, né? Mitologia tem essa também. Ragnar, essas paradas. É, é, é mano. Bem, é bem na, na segunda temporada tem uma cena, cara, que ela dura cinco segundos. É a luta... Do Thorfinn contra o Cobra. Eu gosto muito dessa luta, porque, tipo assim, tá um lutando contra o outro. O Torf pensa: esse é o cara mais forte que eu já enfrentei. O Cobra pensa: esse é o cara mais forte que eu já enfrentei. O Torf pensa: por que, que um cara tão forte virou guarda de. Fazenda. De fazenda? Aí o cara pensa: por que, que um cara tão forte virou escravo? Um fica pensando, aí você fica tentando imaginar, cara. A história que eles passaram no passado para chegar onde tá. Cada um tem os seus motivos, cara. Cada um e tem a sua cara. jornada. Cada um, um protagonista jornada. da sua própria segundos. história. Em cinco é segundos. É, mano. Muito é foda, coisa, cara. Na moral, velho. Seja você o protagonista da sua história. Exatamente. E assuma suas derrotas. Tá entre seus personagens <laughs> favoritos, acho, acha o Cara. É... De anime, pelo menos, assim? De anime, sim. De anime, foi uma experiência legal. Porque eu consegui <laughs> fazer ele tanto na primeira temporada quando era mais jovem. E depois mais velho, assim. E, se eu não me engano, ele foi dublado até que bem rápido, né? Foi perto do lançamento que a era que tava dublando? Tava sendo é, mas lá. aí tipo lançando Netflix também, né? Ah, saiu também mas rápido. Era, né? mano. Ah, tem rolado umas coisas assim, tem, né? É engraçado isso, tem, cara Eu mano. acho que deve ser valor de. Você entende melhor, talvez, que a gente. Deve ter valor diferente quando é exclusividade. E valor diferente quando é só quero ter no meu stream, será? É, então. Acho que sim. Porque com Demon Slayer aconteceu isso também. É. é. A primeira temporada foi Netflix, assim, os primeiros 26 episódios. Aí depois foi tudo pra Crunchyroll, velho. E ainda bem que manteve. E aí, mano. do nada, saiu na Netflix. Agora é. a, as continuações, o, o do treino. Mas quando você viu isso aí, você não ficou com medo do Tanjiro ou outra pessoa dublar, não? Quando você ficou sabendo que ia sair primeiro outro lugar, assim. Cara, dá, um, dá uma insegurança, porque, tipo, ele era feito aqui em São Paulo, né? E aí depois foi pro Rio. E e mudança aí, tipo, de estúdio é sempre quando, perigoso, né? Sempre acontece, assim, <laughs> tipo, de, de vez em outra. Cara, é, mas. E é normal acontecer, tá ligado? Igual aconteceu com o Diário de um Banana. Caraca, que mano. Que foi um filme lá que. O primeiro foi dublado no Rio, aí quando veio pra São Paulo, eu dublei o Greg, tá ligado? Ah, pode crer. Cara, você comentou sensível. uma parada. Sucesso mundial, mano. Quem que você dublou? O Greg, o, o Banana mesmo. Caraca, que irado, velho. <laughs> foi muito da hora. Da raiva, tempo, raiva, isso, nossa, é um sucesso absurdo eu tava no mundo inteiro velho. Aí com com ele sobre isso, tipo. Que irado, que véio, foi, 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 foi. Faz tempo, inclusive, cara. Ele, ele que veio com essa informação, nem lembrava, mano. Caramba. Existe muito disso também. O fato de. Que nem se fala, desde 2002. Mano, é isso. Quantos mano, anos você tem, mano? Eu tenho 30. Mano, caraca, dois Tá novão velho. ainda, pô. 30. 30. Anos. Então, 18 anos. 21. você duplas desde os 10, desde os 9. Desde os 9. Que isso, velho. Backyard, Richard Lola. Faz que 23 isso, anos de dublador, 22, 21. 21 anos de dublador. Mas, não, mas fala aí, como é que surgiu esse sonho de virar dublador? Então, não é normal é uma que criança... É com 9 anos de idade, começar a dublar, eles obrigaram é, ele. É, pois é, é, o moleque trabalhando... Vale trabalha escravo. É, os pais dele precisavam pagar as coisas. Põe esse moleque pra trabalhar aí, né? Só chicotada. Fica com casa o dia inteiro, põe ele pra falar e ganha dinheiro. É, vai ganhar dinheiro fazendo o <laughs> que ele faz, enchendo o nosso saco e vai trazer dinheiro pra nós. Aí. Não, é papo reto. 9 anos de idade, como que foi é... essa história? Eu tenho um tio que é dublador, tá ligado? Hum. Que é o Figueira Júnior. Hum. Figueira, Júnior, Que é o dublador do Android 17, né, mano? Sim, mano. E eu era, tipo, fissurado por Dragon Ball, mano. E aí eu ficava enchendo o saco dele, na real. Mano, que insano. Tipo, falando assim: me leva lá, eu quero conhecer os dubladores, pô. Eu quero, tipo, saber quem dubla o Goku, quem dubla o Majin Buu, quem dubla o Cell, tá ligado? Uhum. E era na Alamo que era feito. E aí, tipo, depois de muita insistência, eu conseguiu um dia levou um ele dia. Me levar, tá ligado? E aí ele me levou um dia eu cheguei lá no lugar certo, na hora certa, no dia perfeito, porque tava tendo um curso de dublagem para crianças. Porque na época tinha falta de, Sempre tem, né, infantil, falta de criança, mano. né, cara. Então, tipo, eles colocavam mulher para dublar menino, é. para dublar criança, ou então colocavam um adolescente com voz caricata. E aí às vezes não fica tão legal, né? E aí tava tendo esse curso e eu fiz o curso na Alamo, cara. Mano, caraca, Putz, velho. Cursão brasileira. Cara, você foi lá pra conhecer quem dublava o Goku. Você f... sabe que nessa época não existia dublador, né? A voz era dos personagens mesmo, né? Então, cara? acabou com a magia, né? Acabou cara? com a magia, né, cara? <laughs> Coelhinho da, da, da Páscoa, a Papai Noel, dublador. <laughs> o Goku, é foda, né, cara? dublador. <risos> Porra, <risos> velho. É sempre assim, <laughs> Já ouvi isso várias vezes, inclusive. É, Caraca, a boca magia, Como achei que... não é o Tanjiro? Que, é, tipo, achei que o Tanjiro falava, né? Mas é, mano. É, é real, velho. Que que o Goku dubla o Endel, né, velho? É o Go Goku que do Blue O Goku, Goku do o Endo 24 horas por dia, né, mano? É, Mas mano. é, a sensação que passa realmente é essa, né, mano? Pô, cara, e é, e é legal, tipo... Às vezes nos eventos, assim, de anime, o pessoal vem, tipo, emocionado, assim, vamos tirar uma foto e tal. Aí eu falo, caramba, eu tô me acostumando com isso ainda, né? Ah. E aí, tipo, mano... A pessoa nervosa, aí eu falo assim, calma, tá tudo bem, mano, eu sou ser humano também, atendo ligação, bebo água. Não, <laughs> aí, tipo, eles falam assim, não, é porque como, como é um anime, você é a figura mais próxima que eu tenho do personagem. É, tá ligado? é um personagem é, muito é. especial, Não né, tem mano? como eles conhecerem o personagem, personagem um não existe, né? Então, Exato. É. E aí, tipo, mano, comecei a pensar nisso, eu falo, Isso pô, é pô, eu não tinha mano. olhado por esse lado, tá ligado? E é, é igual você falou, é loucura, e mano. Você ah gosta mas gosta pouco do Tanjiro, né, mano? Tem até uma tatuagem. É, aí, essa tatuagem é do Tanjiro? É, tatuagem Caralho, que tatu foda, hein, mano? Aí, tá. Aqui. Insano, mano. Nossa. Mano, é, é um personagem que mudou muita coisa assim na minha carreira, mano. É? Existe, tipo. Você tem noção dos... antes ângulo e ah, pós-tângelo. Existe né? real. E como que Sim, era mano. antes Tânger e o que, que você sentiu do pós-tângulo? Tipo, antes evento. Foi tipo, evento. Assim? evento, tipo, abriu muita porta para evento, assim. Que nem, tipo, mesmo eu tendo dublado o Michelangelo. Uhum. Participei de Dragon Ball. Mano, o universo é um negócio muito louco, né? Eu fui. Por conta do anime, tipo, do nada eu tava no meio da produção, assim, de Dragon Ball Super, lá, fazendo o um Kiabi Um Sayajin, mano, que lutou contra o um Vegeta. Caralho, o Kyabe, caralho, mano! Sim, dessa eu não Aquilo sabia! é muito foda, velho! O Kyabe, ele é muito, muito legal, velho! É, tipo, ele é um mini Vegeta, assim, vamos dizer. É, Totalmente essa véio. vibe. Então, o é Kiabi uma roupa, as assim, mano... O ele veio, é o Vegeta, Vegeta mano, esse é um Sayajin, Só que naquele universo, o Sayajins é desvalorizado, velho. Sim. É. O Vegeta olha pra cara que esse é Sayajin? Não, vem cá que eu vou te mostrar pra ele é. Tapa na cara, fi. Soco na barriga. Ah, é vem cá, fi. É assim que. Aí fazer ele virar super é, saiyajin. Aí você vê como que o Trunks foi educado, né? É, foi ele, bem é, educado. É, muito. Por isso que ele. Por isso Com que ele volta. Ele teve informações por isso que... privilegiadas, é. ele, mano, manteve a calma ainda. Tapa cara na futuro, cara, falou, cara, fi. Doido, Vem comigo. Sabe o que você é tinha feito mano, ele, calma. não, mano? Fiz, mano. Foi uma experiência muito da hora porque. Mano, são mais. Isso tem o quê? Uns oito anos? Ah, o Dragon Ball Super, acho que deve ter uns 5, 6 anos, né? Cai tem oh, tudo Michael isso já, seis, mano. Já faz tempo, claro, mano. Faz Parece que foi ontem que, que eu o 2016, Dragon Ball 2016, Super, 2017, cara. É, é. a real é que a pandemia confundiu muito o tempo. Bubou nossa tempo, cabeça, assim, né? é, é, dois anos jogado perdido na nossa cabeça, né? Então, tipo, forma. faz tempo, velho, já o que abre, assim. Ô, oh, velho, mas dublar um personagem de Dragon Ball, mano? É. Puta que pariu, velho. mano... Sim. É carimbar o currículo assim, né? E aí, tipo por tipo, assim, então, tá mais que eu tinha dublado ele e tudo, eu já não participava tanto de evento assim, cara. Aí depois do Tanjiro pronto. É porque o Tanjiro é um protagonista, Puts, velho. Mas aqui, você falou que assiste outros animes também? Ou você, tipo. tipo assim, assistiu Dragon Ball quando era mais novo e tal, mas quando você costuma ver animes atualmente? É, eu, eu é? assisti atualmente, tipo, eu tento acompanhar alguma coisa. Eu. Né? Tenho que, eu tenho que assistir. Ah, cara. então você não é tipo assim, igual a gente que vê anime mim pra caramba. É mais ali o que você tá dublando, certo? Exato. Certo? É, é, tipo assim, eu tenho um, um filme do Cristiano Ronaldo que fala um bagulho assim, que quando ele tá de férias, ele até assiste jogos, algumas paradas. Ah. Eu faço ao contrário, tipo, mano, o, quanto menos eu assisti, assim, para mim, eu, eu, eu gosto de mexer. Deixa sua a mente mais. Porque, tipo, mano, é o tempo inteiro assistindo alguma parada, mano. Imagina, então vai mano. aí. É, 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 uma, é uma dúvida que eu tenho em relação a isso porque você é do Bolt, Sim. Você tem noção que Demon Slayer é grande? Isso você tem noção? Mas você tem noção do quão grande é, cara? É. Porque vou te dar um exemplo, não sei se você sabe isso, mas talvez saiba. One Piece é um, é um mangá mais vendido de todos os tempos. Sim. Vendeu mais vista. que Batman. Daqui a pouco, falta 100 milhões para passar o Superman, por exemplo, que é o primeiro é, quadrinho. Sim. Então, One Piece vai é gigantesco passar, mano. e vai. Vai, vai. Passar, one vai. One Piece fica em primeiro lugar no Japão, mangás mais vendidos desde sempre na história. Muito tá bem. ligado isso? Mas sabe que teve um ano em 2000 foi em 2019. Cara, eu não vou lembrar o ano. Enfim, teve um ano que um mês One Piece vendeu menos. Você sabe disso? Eu acho que eu sei. Que é e foi que menos isso... que Demon Slayer. É, mano. Foi o episódio 19, que é aquele que a Nezuko faz o Kikijutsu dela do fogo. Esse episódio foi o que transformou. Não, esse episódio Kimis, foi histórico, tá? mano. Quando eles estão é. lutando é, episódio... contra o Rui, lembra? Ah, o episódio 19, o da, episódio primeira 19 da primeira temporada. Que que temporada. O episódio 19 da primeira temporada. Ele o Isso. Sim. Isso pra você foi, tipo... Isso pra você também foi. Quando você tava dublando, quando você viu esse episódio, tipo, pra você também, você falou, mano, isso é muito foda. Isso é você muito sentiu foda, isso também sentiu. dublando? Esse, mano, episódio, mano, esse episódio. Então aquilo ali explodiu eu queria Demons saber. Mania, cara. a visão desse episódio do dublador, mano. mano porque a gente que tava assistindo, pode mano. Falar não, pode, pode falar palavrão? Pode. Muito foda. Muito né? foda. Foda palavrão <laughs> cara. é cara Pode falar palavrão. É igual a... é, Apareceu é, você, é um. Ok. <laughs> ok pra mim é gíria. Ô, oh, cara, eu vou falar um palavrão. Quase que eu falo. Não posso falar. Esse cara é um bananão. Você viu isso é. daí? Isso daí passou na TV, bica, cara. Muito, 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 muito Não, foda. mas sim, muito foda. Tipo, muito foda. É, antes mesmo dessa cena, tem uma cena que eu já achei muito, muito foda, que é quando. Acho que é antes dessa cena, que é quando ele decapita a Mãe das Aranhas. Uhum. Eu acho que é antes, pá. Que se pá. É que mostra é as lágrimas correndo, dela escorrendo. Que ela se rende assim pra ele. É. E aí, tipo, ele tá vindo cheio de ódio. Na hora que ele vê que ela se rende assim. Ele muda a pegada e, e faz dá um, um ataque que não se dá Suave, dor. Pra... É. pra não fazer ela sofrer. Mano, Isso. ali eu falei É muito esse forte, anime né? É foda. Esse anime é foda Não, cara, cara, mano, o, o Tanjo é, é um personagem que, é. que, porra. Todo mundo ama, velho. Ele é amorzinho, cara. Quem ele não gosta é, do Tanji, ele é, E ele é amorzinho e ao mesmo tempo ele não deixa de ser o cara que vai atacar é, e matar se é, precisar. Ele não mano. é um amorzinho irritante, é. né? Aquele personagem fofo que de tão fofo chega a ser chato. O Tanjo Mano, ele é o personagem que vai resolver na hora que precisar resolver. Mas também é o cara carinhoso com os amigos protetor e tal. Muito foda. E mano. que vai além dos limites, mano. Isso eu limites. acho foda nele. E aí, Exato. tipo, ah, caralho. depois dessa cena aí, só. Ladeira, melhorar, ladeira tá acima. É, só ladeira descarto. acima, velho. Porque, tipo, aquela cena do da segunda temporada, que eles estão lutando contra o Guiltaro. É Guiltaro, né? É, é o Guitarra. Mano. Mano, absurdo, né? Ah, absurdo, velho. Absurdo, a animação, aquele 360, é. a, a pancadaria rolando. E aí, tipo, mano, de fundo, a trilha. Ah, te joga pra cima, velho. É tipo, mano, muitas vezes na hora de dublar, eu, tipo, passava a cena. Aí, deixa eu ver mais uma, por favor. Aí eu via tal, marcava as pausas. Pode gravar. <laughs> e aí, tipo, mano, não falava nada. Aí o diretor, opa, tudo bem? Caiu aí, porque é remoto, né, mano? A gente tava dublando pro ah. Rio. E aí, tipo, caiu a internet. Não, desculpa, eu tava assistindo, gente. Foi mal. <laughs> bem, é, falta assim, de profissionalismo. Mano, eu ficava envolvidão, eu queria ver o que Envolvidaço o que ia na parada, mano, né, caraca, é, velho. mano? Caraca, e esse Demois anime faz é isso. isso em vários momentos, mano. Eu lembro no, no filme que tem quando o Rengoku, infelizmente, vai de Comes e Bebes, mano. Quando o Tanji, ele vai atrás do, do Akasa tá ligado? Que, que é. o casa vai, vai correndo pra floresta, que tá começando a nascer o dia, né? Tá começando isso. a nascer o dia, se não me engano. E ele vai cheio do ódio, mano. Mano, eu fico ele assim, Joga vai... a espada? É, mano, ele joga a espada, velho. Cara, imagina dublar essas paradas, mano. Nossa, essas Nossa. cenas devem ser. Porque Demon Slayer entrega muitas cenas assim o tempo inteiro, velho. será o tempo inteiro, mano. Demora para sair, mas quando sai, cinco cenas. Inclusive, tem de tipo, impacto. mano. Cara, pode... tem, um, tem um esquema que Demon Slayer faz para sempre se manter. Sempre se manter ativo ali. Que É de dois em dois anos, mais ou menos. É, Slayer, mais ou né? menos. Isso. Sai uma temporada, fica no hype, porque o anime vai caindo hype se ele parar de lançar alguma coisa. Aí vai lá, lança um filmezinho. Aí passa mais um ano faz um negócio, aí vem um aninho, aí passa mais um ano, eles demunsley, parece que sempre mantém assim, sabe o que, que eles fazem? Hype, quando quando sai uma nova temporada, eles pega dois episódios da, da temporada anterior e adiciona mais um da temporada que vai vir e lança no cinema. Sempre faz isso. É isso, né? Eu fui assistir no cinema, cara. Ah, Eu e fui, tipo, porra, e assistir Você no cinema também? é foda, velho. Eu tava lá, Caraca, tipo na, na, na pré-estreia assim, na na parada, fui ver, tipo, porque eu gosto de ver o resultado também, mano. Da hora, mano. E quais frases... Pode falar. Não, pode falar. É que eu queria eu ia te perguntar isso. Quais frases mais pedem pra você falar do Tanjiro, assim? Mano, é o rinokamikagura Kagura. É o... a décima forma lá, que é o Seisei Ruten, que é depois que ele já manda o Hinokami Kagura em seguida. E a do Nesco, fica pitiquinha, vai. Ai, muito tô... <laughs> bom. Ela... Então manda pra gente <laughs> pra <ela risos> entrar na... Na, no... Caixa. No ca... <laughs> na caixinha, mano, pra ele carregar ela. É, mano, é... <laughs> Concentração total! Respiração da água, décima forma, seis sei, Rutem! Nossa senhora, eu arrepiei! Caralho, então, velho. Foda, foda. Mano, <laughs> eu gosto pouco, né, mano? Tem a, a ah, Nesco aí, aí. Mano, a Nesco é brava demais. Não, <laughs> Demon's Lê é muito bom, mano. Você tá maluco, cara. É, muito bom. Na moral, velho. Pô, quando eu recebi a notícia que eu tinha passado no teste, foi o Cassius Romero que, que me ligou, né? Ele dirigiu a primeira temporada. Ele falou assim, mano, tem uma péssima notícia para te dar. E eu falei, puta, não passei no teste, né, mano? Mas aí ele vai me colocar em algum personagem, é uma parada. Ele falou assim: você tá sentado ou tá em pé? Eu falei: tô em pé, mas já tô sentando já, mano. Eu vou ficar de boa aqui. E aí ele falou assim: é, você passou no teste. Eu falei: ué, mas que péssima notícia é essa? você tá ferrado, mano. Eu vou acabar com você vai ter que entregar a sua alma nesse, nesse anime, mano. Você não tá entendendo. Esse personagem é o personagem da sua vida, cipá. E eu falei assim: caraca, mano. Você entendeu o que E aí era. eu entendi tudo. E você e aí, acha que, você tá, que ele tava certo? Eu acho que ele dava muito certo, mano. É, mano, eu também acho. Muito hum. certo, muito. Mas Inclusive, aí, eu tô aqui o... hoje, graças a isso, né, velho? Pode Mas ser. aí o que então, que, que rolou? Isso. Ele jogou esse BO pra cima de você. <laughs> e aí <laughs> o que que rolou então depois, que você falou que tinha o antes Tângero e pós-tângulo. Como é que foi o, o pós aí? O pós foi, tipo, mano, exatamente isso. O convite da galera do mundo nerd, do mundo de anime, pra podcast, pra evento, mano. Tipo, não, não é? fui pra, sei lá, Paraíba. Minas Gerais, Caraca, é, Vitória do Espírito Santo, já tipo, de uma Viajou o país em, sendo em evento, exatamente, mano. Tipo, pô, e a, e a galera, tipo, o retorno disso, você ter o, o feedback do seu trabalho, mano. Porque a dublagem é um negócio. Hoje em dia tá mais aberto, assim, tá, uhum. o pessoal tá conhecendo mais. Mas <laughs> antes, velho, era um bagulho mais oculto, assim, é, né? Era. Tipo, Ninguém sabia, sabia que tipo, existiam dubladores e pai, e... mas ninguém sabia quem era de fato a voz do personagem. Sim, você pegou bem essa transição, né? Porque você dubla desde 2002, e eu acho que foi a partir de 2011, 2012, que os dubladores começaram a ser mais influentes, né? Sim. Começou a ter alguns com canal no YouTube, o Charles Emmanuel e tal, depois a Bianca também. Que daí foram dando a cara, né, assim, Exato. pro público, né? A gente foi conquistando espaço, aí hoje em dia o pessoal já conhece mais a profissão, tá ligado? Já manda mensagem no Insta pedindo áudio. Sabe o que, que eu acho <laughs> da hora, cara? Muito, tem, cara. Tem, mano, tem, sabe o que, que eu acho da hora? De ter popularizado isso e a gente vê hoje em dia muita gente que tem um sonho de ser dublador, cara. Putz, cara, isso é muito louco também. Isso é muito louco, cara. E aí, tipo, você vê essa galera que consome o seu trampo no evento, tipo, emocionado de estar ali, tipo, conversando com você e falando, pô, seu trabalho é magnífico, assim, pô, você fez parte da minha infância. Mano, isso é muito gratificante, velho. É, isso né, é o combustível, mano? tipo, pra mim, eu falo por mim, né? Com é certeza. um combustível pra continuar, mano. É, é, tipo, saber que eu tô no caminho certo, assim, tá ligado? Da hora é demais, boa. cara. Porra, o Tanjiro, cara, o, eu gosto do Tanjiro porque ele, ele é dosado na bondade e no ódio. Sim. Tipo, mano, eu acho da hora uma cena do, do trem lá, do trem infinito. Nossa. Que, que maravilhoso, é maravilhoso, amor, cara bom, Que é uma cena onde eles entra dentro do, da mente deles lá, né E eles querem destruir o núcleo Do Tanjiro, né Aí o próprio, a, a própria mente do Tanjiro Leva as pessoas até o núcleo Lá para eles poderem destruir Aí o cara pensou, mano, ele é tão bom Que eu tava procurando o núcleo dele para poder destruir e ele mesmo me trouxe até aqui Chega sem gênero Chega sem gênero. É um, um bagulho cristalino. Cristalino. Né? Tipo, mano... ele... Aí ali o cara se rende para pra bondade dele, mano. É foda demais, cara. Mas ele ele tem. O Tanjiro ele tem esse dom, cara, de emocionar a gente, velho. Porra, contra o Gyotaro, quando eles estão brigando. Lembra que os irmãos estão morrendo? Eles estão morrendo não, brigados. Nossa. Eles estão brigando um com o outro. Sim, aí, mano. O Tanjiro fica preocupado e fala: Não, não façam isso. Para com isso. Não é Bota aquela... a mão na boca dele. É, e faz, é mano, não, não fala, fala isso, mais nada. Você, não vai, você vai se arrepender. Mano, é muito forte, Porque, velho. Porque, tipo, os irmãos estão lá quebrando o pau, mano. na culpa foi sua você é um ridículo não serve nem para me defender para lá Exato. e aí o Tânger se enxerga lá mano é mano inclusive ele se, ele se enxerga no meio ele faz tudo lá. pela irmã e aí, dele aí, tipo, ele, ele viu os irmãos lá e tipo mano não fala mais nada cala é. a boca morre e morre quieto ele é diferenciado <laughs> é tipo isso, <laughs> tá ele é top mano ele é, ele é top mano. e a, ali na, nessa cena aí se eu não me engano, eles se encontram no pós-morte, alguma coisa Aparece assim. Parece um encontro deles, né? Depois que ele Parece. Que ela vai até de cavalinho embora com ele, se eu não me engano. Que ela fala, coisa. não, eu quero ficar com você para sempre. Que ela, um bagulho. Ela assim. ir pra luz, mas ela acaba de novo indo pra sombra, se eu não me engano. Tem uma cena assim mesmo. Se eu não é uma me parada assim é. mesmo. Porra, é velho, errado. o Tanjo é, é muito foda, louco, mano, né? na moral. É muito da hora. E, e tipo, tem um lance curioso também sobre a primeira temporada que o Cassius, ele, tipo, me preparou daquela forma que eu já contei. E aí, tipo, mano, os cinco primeiros episódios. Por eu saber que era um personagem muito, muito foda, mano, mão gelou, tá ligado? Deu uma insegurança e o caso foi deixando rolar. E eu, tipo, mano, mas parece que acho que eu tô meio inseguro, acho que ele vai querer voltar depois desses episódios, depois que eu pegar o feeling e pa, pra refazer. E aí, tipo, eu cheguei e perguntei pra ele, eu falei, e aí, Cássio, você, tipo, gostou das primeiras falas lá, tipo, vamos refazer e tal. Aí ele falou assim: não, é exatamente isso que eu preciso. O Tanjiro ele vai, ele não ele entende é que assim. ele é um herói logo de cara. É, ele tem essa insegurança também. Ele tem essa insegurança e isso, mano, vestiu, mano. Foi tipo, encaixou certo, cara. Ali, mano. E eu fiquei muito feliz com o resultado, mano. Porque ele só vem de carvão, ele não é um matador de Oni até então. É. E depois ele isso. começa a entender isso, tá ligado? Mas ali no começo do anime a gente já vê o quanto o Tanjiro é gênio, cara. Quando ele tá lutando contra o Tomioka, que ele joga o machado, ah, é pra ele extrair, é. corre para cima do Tomioka fingindo que tá com o machado na mão. O Tomioka acha que ele tá com o machado, só que o machado tá vindo de cima. Aí o machado vem, ele esquiva, pá, bate bem aqui do lado. Aí, mano, esse, esse moleque é Instinto, muito gênio. É. Instinto natural. É, é isso que é da hora dele, né? Porque apesar dele ser um personagem muito bonzinho, ele não é um personagem frágil, né, velho? Ele é inteligente e ele sempre tem alguma carta na manga, alguma estratégia, assim. E isso é o que... Torna ele tão da hora, eu e acho. E o que mano. eu acho da hora dele também é que ele não desiste, mano. É, isso daí é o do Shonen, que todo mundo ama, né, velho? Ele não, né, não desiste, mano. É, é, tá com os dedos quebrados, tá roxo, tá. E ele tá lá, mano. Cara, Demon's -Lay, é. eu acho que é o que mais deixa a gente com o coração na mão. Toda hora parece que vai morrer todo mundo. É. Até acontecer de verdade que vai, mas toda é. <laughs> é. Mas toda hora mas parece pare. que vai morrer é. todo mundo, velho. Toda hora, toda hora, toda hora. Toda batalha contra um Lua superior. Parece pra é, morrer é, todo mundo. É, parece. Né? Um, mano, uma tensão. É, tipo. Eu, porque tipo, eles, eles chegam. Tensa, tá ligado? Eles ficam pode... ali, ó. Na beirinha da morte toda vez, mano. Toda Cara, vez. sabe um bagulho que eu. Tem Goku, morre, né? Sabe um nossa. bagulho que eu sempre me questionei? tio Bruce, como leu o mangá, pode explicar melhor. Cara, eu não entendo por que eles não mandam dois Rashira para lutar contra um Lua Superior. Não seria não mais é fácil, fácil de vencer. Um Lua Superior, velho. Não, não é simples assim pra eles encontrarem. Pô, mas é. Não são eles que mandam, é os Lu Superior que acham eles. Geralmente Normalmente é isso que Exatamente, acontece mesmo. É. Normalmente é isso que acontece. Mas isso porque foi contra... se fosse aí, dois. Tá tudo perdido, Mas tudo parecendo perdido, aparece um Hashira. É. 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 Mas aí o tio Sano tá muito errado, não. O negócio do trem. Ah, porque o negócio do trem lá, eles não sabiam que era o Lua Superior que ia estar tá lá. Não, né? não sabiam. Aí mando... já manda um Hashira. É. E nem sabia que ia precisar de um Hashira. Então eles se garantem, de certa forma, assim. Cara. E também no anime não vai ficar legal, né? No anime fica mais legal o X1. É, o X1. É. X1. É. Não, o x, o x, o x... X4, né? É, é um rachira <laughs> e os três. E os três. É, sempre assim. E, mano, o que eu acho da hora é a dinâmica dos episódios, tá ligado? Não tem enrolação. É. Demonslayer é, Ao tipo, quebrar o tempo todo ali, mano, até cortar a cabeça, velho. É. é. Tipo, não tem, sei lá, é, a sala do, do templo lá, oito episódios de treinamento, com a gravidade aumentada em não sei quantas vezes. Eles Hoje, até é mostram, irmão. né? Tipo, Demon's Lay até... até. Tem, tem. É, tem passou bastante. dois anos dele subindo e descendo morro aqui. Só que ele subindo descendo morro. Exato. Ação, ação. Ele respirando, mostrando ele entendendo a respiração, o fôlego dele diminuindo porque tava lá em cima da montanha e ele entendendo essa questão, cara. Insano, né, é. é bravíssimo, mano. Insano. Só que não é daquele jeito que você falou. Tá lá. Ah. Ah. Exato. É. E nisso o vilão lá ah. é esperando. É, <laughs> o vilão. Vou esperar, vou esperar os caras treinar pra vir aqui. Exatamente, <laughs> né? E ia acontecer literalmente isso. Às vezes os caras conversando mal estratégico, mal uhum. tempão e o vilão lá. É. É, ele tá é planejando isso. como sabe matar. Os caras. É, ué. Sailor Moon trocando de roupa e o vilão lá. Mas é, aí até que dá pra entender. É, ele quer ver, né? É. Dragon Ball tem muito disso, cara. Tá é maluco cara. É. Dragon Mas... Ball tem, tem aquela cena clássica do Direm do, do do contra o Goku. O Goku lá fazendo a Jake Dama lá. Aí o, o Goku, <laughs> não, eu não vou conseguir terminar o em cruza os braços, eu espero. <laughs> Fala mesmo? Fala. Ele eu lança não disso. Disso. Ele lança a Genkidama no Dire e o Dire defende com a mão. Que isso, cara? É muito roubado, velho. isso eu não vi, mano. É roubado, velho. Mas se pá a Genkidama daquele tamanho é menos poder. É porque uma gotinha do Hakai, né? É é, por... é claro porque sim. a Genkidama precisa carregar energia. Ele carregando, aí o Goku vou ter que lançar assim mesmo desse tamanho. O em cruza o braço e fala: Pode terminar que eu espero. <laughs> é, velho. Foi legal. Nada o do o meme é real. O, o, me o meme é real, nada mano. Nada Isso é muito menino. louco. O cara é foda, velho. Cara, além do episódio 19, você teve algum outro episódio que pra você foi especial assim de ter dublado dele? Cara, teve esse, teve esse da, da mãe das aranhas lá, que Insano. eu achei muito, muito fera. E. Putz, mano. Aqui tem uns, acho que a gente não pode falar, né? Ah, tá. Mas, tipo, da temporada nova assim, puta, velho. Teve várias cenas, né? A, a, Eu imagino. A Nesco resistindo ao sol, mano. É. É. Eu imagino para ver isso dublado, que ele se desespera, né? Quando tá começando. Amanhecer. O... É, quando tá começando a amanhecer, o Tajo de se desespera, Louco, né? né velho. O, o olho, tipo, mareja, assim, se, se, se você se entrega na hora mesmo, velho. Caraca, é loucura, deve estar tá insaníssimo, de... nossa, ansioso pra ver. E você, quando, quando já sai legendado, você já assiste para pensar na dublagem? Eu fiz isso na segunda, mano. Fez... Na segunda temporada eu assisti tudo antes de chegar mesmo, de saber que tipo, ia dublar já. Eu Mas já foi tinha um assistido a cidade. Foi verdade! Foi a ansiedade! De... Porque, tipo, todo mundo tava falando, mano, você tá ferrado, você vai gritar para caramba, não sei como é que você vai fazer. Tipo, inclusive na primeira temporada o Cassius falava. Ele falava assim, mano, tenta pegar as escalas. Tipo, pro final do dia, tá ligado? Pra você não se zoar tanto. Porque, mano, grita, esquece técnica, velho. Você tem que gritar de verdade, mano. Tá ligado? É. E dar uma que rasgada na. eu fazendo aqui, tipo a, tipo, a respiração e pá. Eu tento dar uma segurada pra não me machucar. Por, por tipo. Entendi, mano. Caramba. Por fazer, tá ligado? Uhum. Mas na hora mesmo tipo, de gravar. Você cara, grita real. Tem que gritar, bro. É doido, velho. É o que pede a cena, mano. A animação lá, milhão. A, a trilha sonora é animal, velho. É animal demais, tipo, umas mano. Umas óperas, uns bagulho tipo, mano, umas orquestras. é, pá, é. Que, mano, se você não gritar, é. como é que vai ficar, mano? É. Tá ligado? Não passa a mensagem clara e é aí, pra tipo, dar emoção de, de vida. Tanto que a galera falava, mano, você vai gritar. Às vezes, tipo, o trombo Ian, que é dublador também, que ele fez o corvo caçugar, e ele uhum. é fãzaço de Demon Slayer. Virado. E ele já falava, mano, você viu? Cê tá ferrado, hein? Você vai gritar pra caramba. Aí, tipo, por conta desses... No original, grita pra caramba também? Grita também, mano. Grita bem, mano. Eu já vi, tipo, umas apresentações dele, assim, e, tipo, o cara grita mesmo. Ô, oh, o Black Clover é dublado? Foi dublado? Foi, pô. Foi? Foi. E 50, aí, episódios, tipo... 50 episódios. 50 episódios e depois acho que saiu mais ainda. Depois saiu mais. Será que ele grita igual? Eu não vi dublado. Cara, grita. Grita bastante na dublagem. É? Assim. Ah, não. Só Te curiosidade. Teve, teve vez, assim, que, tipo, mano, eu saía rouco do... Da gravação. Chegava a perder a voz assim? Ficava rocão, mano. E aí já tinha que mandar mensagem no estúdio, tipo, escala no dia seguinte, de manhã falava, gente, tô meio sem voz aqui, se tiver como remarcar. É, e é que eles se comunicam gritando também. Ah, é muito engraçado, a dinâmica sua, <laughs> quadre na dublagem, Zenitsu e Tanjiro pô, fantástica. O Inosuke também. O Inosuke também, mas, tipo, mano, é, vocês se comunicam gritando. Os personagens às vezes não falam assim, né? Eles falam, você, é, tudo é assim. Tá maluco? É, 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 então, É tudo é, gritando mesmo, velho. É, Pô, mas a dublagem de Demon Slayer, ela é perfeita. Tem tudo, tudo cara. Mano. Cada centímetro, cada milímetro então, é perfeito mano, da dublagem, a né, dele velho? Aquele quadro, mano, do Tanjiro com o Zenitsu é perfeita, é mano. Hora, é muito engraçado, é mano. Mano, um personagem que eu gosto muito é o Inosuke, mano. Pô, quem não gosta é o meu, né? Mano, ele é o meu favorito, cara. Ele é o é é meu. Ideia, favorito. Mano. Quem que dubla o Inosuke mesmo? É o Dlaidliss. Caraca, irado, mano. Ficou bem da hora também, mano. Eu, eu curto esses personagens loucão, velho. Doidão. Porra, é... não, biruta e, tipo, da mano, cabeça O Glyde conseguiu, tipo, trazer o alma de porco pro. A alma de porco? <laughs> o espírito de porco, é isso, velho. Muito ele da é, hora, é... velho. Que nem os caras falam, ele é o porco pirado do capeta, né, mano? Você quer ver uma, a cena que eu falei, mano, esse personagem é foda? Hum. Quando ele tá lutando contra aquele Oni grandão, que ele tenta cortar o Oni e não consegue. Aí ele começa a fugir. Aí ele tá fugindo, fugindo, fugindo. Ah, aí ele começa é a cerrar? Aí ele. Por que que eu tô fugindo? Ah, ah eu vou é ter verdade. que voltar lá. Ele volta, aí ele dá uma espadada aqui. Aí ele começa a bater com a espada na outra. Vai meio que martelando assim, tá ligado? Pra arrancar Mano, o braço do cara. Tem várias cenas da hora. Mano, é muito é, foda, é muito velho. Tem a cena e... da véia. Que Por ele, que, ele que ele eu tô chama, fugindo? É, é muito muito ele bom. chama a, a, a senhorinha lá de véia. E o Tanjiro fica, oh, como é que você fala assim com ela? E a mais da hora, assim, na minha opinião, é quando ele ganha as espadas novinhas. Nossa. Né? Aí véio. ele pega a pedra e começa a arregaçar <laughs> o bagulho. É. A... E o cara, putaço, querendo, ele. É, ele <laughs> querendo matar ele. Mano, o ferreiro é tipo tá um querendo Zerote. matar ele, velho. Mano, é muito insano. Haganezuka, acho que é o nome do, do ferreiro. Cara, as pronúncias são bem difíceis também, mano. Nossa, eu Qual, qual é, que é o nome? Você... Haganezuka, se não me engano. Ah, na hora ali, deve dar uma pegada. No meio da frase? Vixe. Nossa. Às vezes você dá o take perfeito ali, tipo, mano, só que aí a pronúncia não ficou Aí é, tem que gravar de novo. De novo é, nossa. Véio. Às vezes não tem ponto de edição, mano. Ah, Aí tem que fazer E é por isso que essas cenas tipo, mais viscerais, a gente tenta aproveitar. Que nem, eu, eu pelo menos passo, sei lá, umas três vezes para pegar confiança mesmo. Pra, tipo, quando. Soltar a voz ser certo. Tipo, Entendi. Tipo, não, não precisar fazer de novo, que nem uma cena daquela, que ele vê a. A Nesco, tipo, mano. Toda amarrada lá nas linhas, nossa, sangrando. Nossa, mano, tipo, muito mano, pesado, velho. Tem, tem que ser de primeira, eu acho, tá ligado? Claro, a gente erra, mano. Uh -huh. Não tem como ser perfeito. Mas, tipo, o plano perfeito é acertar de primeira. Porque aí, tipo, vai, você já vai estar tá naquela emoção, tá ligado? Sim, mano, pode já crer. Já fica mais e real, a né? a espontaneidade de você ter visto é. a cena a primeira vez, né? Tipo, é... É, eu imagino que... É igual a nossa tá. gravação, cara, de vídeo. Exato. Quando a gente grava uma frase de primeira... Fica bom. Quando a gente grava, parece que a voz fica já meio xoxa, assim. Quando vai... Nenhuma fica igual a quando vai de primeira, É, mano. mano, não, mano não, não, precisa, não fica, tá é exatamente, mano. Cara, é, mano. Geralmente em live action acontece muito isso de, tipo, de eu me emocionar, tá ligado? Pode crer. Porque eu sou, eu sou meio chorão, né, mano? Por algumas paradas. É mesmo? Você se emocionou bastante né? com... Até dublando também? Dublando, é. Tipo, mas, mas em live action, assim. Anime foi, foram poucas vezes, mano. Pode crer. Mas live action, que nem eu tava falando com ele mais cedo ali também... Uma produção que eu fiz da Netflix chamada Hip Hop Beats, tá ligado? Não sei se você já assistiu. Não, acho que esse é um. É um moleque que ele. ele produz beat de hip hop, essas paradas na casa dele e tal. Mano, sei lá, três minutos de filme, ele tá andando com a irmã dele na rua, vem um cara e. Pau! Uma bala na cabeça da irmã dele. Nossa. Que isso? Nossa. Tipo, pronto. É três o, minutos é de filme. Clima, é, é esse clima. É esse clima. É esse clima. E aí, tipo, isso? mano, o moleque desenvolve síndrome do pânico, não quer sair mais de casa, pá. E aí a história, tipo, mano. Emocionante, assim, tá ligado? Aí no final do filme ele dá uma emocionada porque ele passa por toda a situação. E aí ele produz um beat que a irmã dele que tava ajudando ele a produzir e o beat viraliza, tá ligado? Que insano, E aí, velho. tipo, mano, ele se emociona pra caramba. E, tipo, na hora de gravar eu me emocionei junto, mano. Porque Pega, né? Você fica, mano, envolvido na produção. Como é o nome? É Hip Hop Beats, mano. É uma série? É da Netflix é um mesmo? <laughs> Netflix, tá, Netflix. Irado, over, mano. E aí, tipo, mano, eu falei pro diretor, tipo, deu certo porque. Aqui eu tava, tipo, mano, no, no ápice da emoção mesmo. Aí ele falou assim: cara, a gente vai precisar refazer só um insertzinho. Porque, sei lá, a fala tinha ficado um pouquinho curta e não dava edição de esticar, ligado? Mas, tipo, às vezes acontece isso. Dublei também dorama, essas paradas assim que Nossa. são. Ah, é, mano? Meloso tal. Eu fiz um que chama Navileira, mano. Que é um senhorzinho de idade já, nas últimas, assim, que quer aprender a nossa. É e aí ele vai no... <laughs> Ele tem vai de tudo, mano. Ele vai tem. num estúdio de é igual anime. E aí tipo, mano, ele quer aprender e aí o professor monstrão lá o dono do do, do estúdio coloca o personagem que eu dublo para ensinar o tiozinho dessa da baleia Na moral, mano, caralho Que ele quer apresentar lá o Cisney o lá, mano o Cisneiro? negro ah, ele ele, é aprende. Caramba, ele aprende ele aprende é porque não, depois, de velho, depois de aí, velho não depois de tem mano. como mais não mas cara tipo, perde toda a elasticidade tem, tem pô mó brisa tipo no meio maior desenrolar da história porque o, o senhorzinho ele sofre de Alzheimer E ninguém sabe ele puta escutar, merda né? véio, ainda tem Alzheimer nossa aí. mano é para chorar mesmo né tem mano. todos os elementos para te destruir emocionalmente o bagulho, ele mano. se perde porque tipo, ele, ele tá indo para casa e ele se perde na rua não consegue voltar tá ligado nossa mano é muito né quando você tá nos eventos de anime, claro, Tanjiro, obviamente, é o principal, né? Thorfinn também, porque são é um eventos de anime. Mas não tem uma galera que vem mais, pô, os adolescentes, uma galera que já, já te acompanhava mais jovem, que pede, pô, Charlie Lola da vida. Tomas o Trenzinho. Aí o Charlie Thomas Lola em Backyard, que você já fala, mano, Eu, se eu fizer, não sei se vai ficar igual, porque na época a minha voz era muito diferente, tá ligado? Entendi. E, e passei pela transição, mudou. Mas o Thomas dá pra encarar. Mete um Thomas aí pra nós. Olá, amigos. Bem-vindos à Ilha de Sodor. Que Hoje, o Sr. Tampa Hat me deu uma carga pra fazenda do Fazendeiro Macoy. É, é tipo assim, Legal ligado. demais, né? Cara, mano. Thomas e seus amigos. Fez parte da minha infância, é, mas eu mano. tinha medo. Você já, já? Você já tinha, tinha medo É, eu tenho um pouco de medo também. Você né? já fez? Eu, eu tenho um pouco de medo. Também, eu eu um pouco de medo cara, mano, cara. a dor do rosto, velho, é, essa parada, sei ah, lá. Um pouco <laughs> Sei lá, mano. Eu não sei não, é. o negócio que você quer ver, né? Imagina um live eu action. Tipo uma criança, é, então, tipo, mano, Ca... será mesmo? Você, você já assistiu é um o Berserker, mano? Prova... Provavelmente não, não, mas lembra muito o de Berserker, mano. E é um, é um, é um anime, tipo, muito sangrento. Fora, Ele é meio cara de traquinas, assim. É, mas assim, eu, eu tô falando sério, boa. cara. Eu tô falando sério, parece. Você já fez a voz do Discover Kids? Discover Kids não. Aqui, no Discover é, Kids. Esse aí foi o, o Vini fez. Eu não fiz. O Vini, o Vini fez, fez, né? A Bianca Vini falou fez. que já fez também. Eu, sei lá, eu fiz locução pra traquinas uma vez. Sério? É, traquinas gela boca, que era um, um biscoito recheio, sabor de sorvete. Olha! Oh, eu não lembro disso não lembro aí, não, de não. não. Eu não. deveria lembrar, né? foi, foi Eu o... deveria eu lembrar. lembrar. Foi uma edição que eles lançaram assim, que eu acho que não deu muito certo, né? Porque foi, é, eu acho que não, durou deu pouco não tempo, Mas eu lembro que era tipo uma bolacha de sorvete. Você né? era criança na época? Era criança na época. Pré-adolescente ali, era, talvez. Por aí, é. Devia ter, sei lá, uns 13, 14. Ah, pode crer, mano. Que Nossa, da hora, velho. Fez quero o que Thomas. Esse volte, já me deu a vontade de comer um desses. Fez o Thomas, <laughs> cara de Traquinas, e fez o Traquinas. É <laughs> tá ligado aquela traquinas verde é ruim para caramba né velho você lembra? Uma um que é toda de verde limão, é. De, limão, né? de limão ah até Eu, é quero gostar. É, é boa demais tá mais né, não, é. Não se podia falar aqui. não pode que pode <laughs> aquela lá não gosto muito não agora tá é de morango ruim. é melhor as duas, duas. duas. a meia meia também era brava, não a meia a meia é top velho é porque lá não sei se aqui tem que tem moré aí moré biscoito é moré Cara, não lembro. Lá é. em BH tem um biscoito aí, Moreca, e a qualidade dele é muito boa. Então, e ele é mais barato, a gente acabava pegando ele, mano. Eu nunca ouvi e falar. E tinha de limão. É porque lá tem na fábrica até perto da minha casa lá. Um cheiro gostoso, velho. No... Você passa de carro na BR assim um cheiro gostoso pra cacete. da né? bolacha. que fábrica geral. Que bolacha que é isso? O que biscoito? biscoito? Do biscoito, do biscoito. O mano, é bolacha. É bolacha tá ah, eu tá falo bolacha tira, aqui, é bolacha, contigo, é bolacha, mano. É bolacha mano. Beleza, você quer falar errado para falar errado. Ah, Você né? tá em São Paulo, irmão. Se a gente te colocar na rua e você falar biscoito, você não vai sair daqui não. Mas sabe? na rua. Biscoito para mim rua, é biscoito de cachorro. O polvilho. polvilho Polvilho, sim. Polvilho, polvilho, é sim. E cacetinho, é assim. você chama de quê? Cacetinho aqui chama como? Cada um tem o seu nome. É. Cada, um, cada um com seus manias. É e cada pessoal. um com seus cacetinhos. É, isso é meu pessoal. Ô, véio, vocês estão vendo, não tem limite. Bom, né, mano, cara. você e a Bianca fizeram par muitas vezes nas dublagens, hein, mano? Várias, mano. Caraca, você. E ela também tá há muito tempo, né, mano? Muito tempo, mano. Vocês fizeram Charlie Lola, em Mother Family lá. você faz o Manny, ela faz a Alex. O que mais eles fizeram juntos bastante coisa. Teve um desenho para Discovery também que chamava Lu e Yoko, que era um coelhinho e uma Joaninha. Isso. E eles ensinavam. Nossa as coisas. Conhece, velho, eu do ah, mano. Ué, a gente comentou. Eu que é aprendi a colocar. desenhar aí é. que eu comecei mano, a. A era, Bianca era, era a Joaninha, assim, ele era o coelhinho. Eu, eu, eu se eu tivesse um filho eu preferiria que ele a Lu e Yoko do que Thomas mano. É, pode crer, Desculpa, mano. Desculpa a galera do Thomas. <laughs> o Thomas é, é muito importante pra mim, tá ligado? Foi um personagem que eu lógico, consegui acompanhar lógico. por muito tempo. Thomas é eu, cabuloso. Mas, né, mano, velho? Luiz Hi, eu, eu, velho, o cara, mano, ensina você a desenhar, velho. É isso, é verdade. Tipo, era hora. tão da hora que, tipo, quem dirigia era o Francisco Bretas, né? Que é o cara aqui do Blue Yoga e então. tal. E aí, tipo, mano, ele. Eu terminava as gravações quando eu ia assinar lá o, o comprovante, lá o relatório e tudo. Ele tava desenhando, tá ligado? Uhum. Ele acompanhava junto Na hora que eu tava gravando Que eu fazia o, o Ah, legal, velho tipo assim, Para desenhar no um jacaré Você começa pela cauda aí, tudo isso aqui. aí quando eu saía do estúdio, mano Ele tinha desenhado a porra do jacaré lá Tá ligado? No Na moral, ele tava tá, tá ouvindo Mas o bagulho é muito da hora, mano, cara Você é louco, velho Mano, ensina a desenhar real, assim Real, né? velho então, é, E a Bianca fazia a Joaninha Que era tipo a ajudante dele Cara, eu lembro nessa época Que eu, eu assistia bastante Quando Antes no, no comercial falava, né? A seguir Aí falava o nome dos do desenhos na hora que eu escutava, cara, eu já corria para pegar papel e caneta, mano. Papel, <laughs> lápis, para poder. Quantos anos você tinha, cara? Eu tinha não, velho. Tinha uns 18 anos. Isso aí é bem antigo, né, não, cara? Faz tempo, faz tempo. É bem Esse antigo, papo, mano. Tinha uns 18. Não, quando você dublou isso aí, você tinha quantos anos? Putz, mano. Você fala que eu lembro é mentira, Mas, mas você era eu sei, criança? Eu sei que foi logo, logo depois. Era criança. 10 anos. É, 11, é 12. até 12, sei lá. Foi logo depois de Charlie. Ele Bola, é mais assim, velho que então. eu, então eu eu tinha, você tinha uns, uns 10. 10. Eu tinha uns 8. É, faz eu 10, uns, faz uns 16 100%. Eu já, tinha uns 37 véio. nessa época aí. É. <laughs> Por isso que eu não acompanho. Nessa época aí tava nascendo o seu primeiro neto. <laughs> Meu primeiro neto, eu tenho. É. Tem dois. Caramba, que da hora. Dois. É jo Jorge e outro. Robertinho. <laughs> <laughs> Juarezes assim. e Robertinho. Que maravilha. Juarez. Juarez é um bom nome. Hein, cara. bonito. Cara, você falou que dublou o o qual, qual o Tartaruga Ninja que você dublou? O Michelangelo. Você Danilo, dublou né, Michelangelo? Michelangelo 2012. Injustice League, cara. No Injustice 2, ele aparece, mano. E aí os caras colocaram eu para localizar o game. Ele aparece não não é. Injustice? Injustice. no game? 2. Ele, ele, o Leonardo, ele é o de faixa laranja? É, exatamente. Tem o Leonardo, aí você vai, tipo, liberando as outras skins quando você vai ganhando uh, as caixinhas lá, Injustice? Da mano. É, porque... mano, isso aí para mim, é, eu também não sabia, cara. E aí, cara. tipo, mano, dá eu não você sabia, escolher não, as tartarugas, não jogo velho. nada. É, tipo, é, esse daí, qual que é a deles, arma pai. que esse daí tem? O, um tchaco. Um tchaco, né? Tem Nossa, uma teoria cara. aí da, da, da tartaruga ninja que eu, não, que eu não vou saber explicar não, mas... É, o mestre Splinter deu uma, deu uma arma designada pra personalidade de cada tartaruga. Ah, é o oposto. O oposto. O oposto. Sim. Exato, sim. É o, o mais desastrado, eu acho que é o seu, não é? Sim. É o mais desastrado. Deu o Chaco, que é o que precisa de mais é, concentração. Quanto, é, o é um, quanto mais desastrado você fosse, você vai se machucar todo. Aí pro outro deu a espada que não sei o que, sim, existe pro essa... mais calmo é nenhuma... espada. Pro mais calmo deu a espada. O Rafael não é bem o mais calmo, não, mas vamos. Cê... O, o Rafael não. é os garfinhos lá, não é? É que eu não lembro, mano. Eu não, a espada não... é o Leonardo, pô. O Leonardo é o de faixa vermelha? Faixa azul. Azul. Não, Rafael. O Rafael o vermelho, é vermelho. Ah, então eu tô confundindo. O Rafael é putaço. Né? O Rafael é putaço. O, então. o, de, o de vermelho. Pistolão. Aí, verdade, o azul, talvez, sim. E, e o... o Donatello, que é o mais inteligente, era um bastão. É, que precisava ser o mais. Porra, bruto né véio? bater com um pedaço de pau no cara <laughs> tem que porrete ser Pô, a espada cedente vem... matou porrete pau ah. então tipo é, isso rapaz, mas tem essa eu te te teoria eu, eu, porrete, também, né? eu também não vou saber explicar essa teoria você já viu ela não pior mas é não. interessante cara é, é interessante pra caramba tem o um fundamento ele é, deu é, em vez é. de fazer isso assim, não mais fácil para você é uma, uma, uma espada você, você é desastrado Pega a espada aí, que do dia que você bater, ma não, ele fala, não. O, você pegar o pior, porque ele mexe na personalidade, mexe em tudo, transforma. Sim. Porque o Messi foi o pai deles, né, mano? É o pai deles. É o pai deles. mas de Splitter é brabo demais, ele cara. é brabo também. Nossa, brabo eu também. adorava assistir Tartaruga Ninja em VHS, fita. É. Quando era criança, mano. Mano, o é tipo, acho que Todo já mundo passou, gosta, é, né, mano? Tipo... É que nem esse novo agora que tá no cinema, tipo, mano. Uhum. Tanto pra gente que tipo, de outra geração que já assistia antes, é muito louco. Tem umas paradas. E, e pra pessoal da nova geração, tipo, vai conhecer agora e vai achar muito da hora também, mano. Mora nos escutos, come é pizza. Scooby-Doo, não fica velho, velho. Scooby-Doo pode sair filme pra sempre, que a gente sempre vai ver as paradas. Sempre. É bom, é vai ser é sempre bom, bom Exatamente. É porque é o Scooby-Doo sempre se renova, né, mano? Quando o Scooby mata todo mundo e tem que refazer de novo ali. Ô, mano, eu, é, então. Mas sabe se de um lado no filme não do Scooby-Doo que quem né, tava né? traindo o Scooby era o sobrinho dele lá, o Scooby-Doo. O, lembra dos mas o Scooby é, ele é meio babaca mesmo Pô, mano, isso é no, no desenho mano. real mano mas, mas eu não... eles expulsam ele já algumas vezes da da Escobilu, equipe Loule é, é, né? é mano ele é, é muito fofinho, é mó arrombadinho, mano é tá, na moral pilha da putinha mesmo <laughs> Pô. é é um, é um querido você é um, é... tem alguns person seus personagens personagens você tem algum que é meio vilão assim meio bobão mano teve um, um que eu dublei no Once Upon a Time tá ligado hum, pode que pode é o crer. Peter Pan mano ele ah, é... você dublou o Peter Pan no Supona ele, é ele é um babaca, ele é cruzão, velho. é confusão, mano. Ele, tipo, sequestra crianças, velho. É. Mas encaixou... Mas é meio que essa vibe, não é? Ah, tipo... é, não, é. Tipo, foge da, da história que a gente já conhece. É, né? é um bagulho, tipo, totalmente desconstruído. É. Né? Mas ele é... Cara, e, mano, começaram ele... a fazer Peter Pan, Pan vilão aí do nada. É que o Supona Time, ele faz a releitura dos contos clássicos, né? Tipo, mudando algumas paradas assim. Eu acho que daí o Peter Pan, Sim. ele... Porque tem uma coisa que as crianças perdidas do Peter Pan eram crianças que caíam do carrinho das mães. Aí já é teoria iam pra terra tá. do nunca. Não, isso eu acho que é real mesmo. É real, real. Isso é real. Aí eu acho que nesse daí fizeram uma releitura que o Peter Pan pegava as crianças do carrinho, talvez, sei lá. Sim, você tá? tipo, chegou... A idade delas, umas paradas assim. Bizarro, Mano, né? Capitão Gancho é um cara Era mó gostoso, errado. bonito. Você chegou a assistir Tic Tac o Defensores da Lei? <laughs> Como o diário né? O Defensores gato, da Lei. Caraca, de o Capitão é, saiu novo agora. E o, e o Peter Pan é o vilãozão do, De do bagulho. De quê? Tic-Teco Defensores da Lei. Os esquilinhos lá, ah. mano. Que mostra o Sonic. É, mano. Feio. É, é. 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 Peter, Peter Pan, Pan é um velho. É o não vilãozão. Vi, Lembrei, ele é o vilão do filme. É, do então, filme. Ele já foi vilão duas é. vezes, mano. Ele é o vilão do filme, velho. Deve ter esse umas daí. Aí. Eles estão velho aposentado, brigado, né? Fizeram muito sucesso, mas eles estão separados. Ah, é engraçado. E aí cara. eles vão pra uma área que, tipo, que é onde estão os. Uns... As criaturas que não estão mais no hype estão desempregadas, Os desenhos não estão tá no hype. Aí mais. eles encontram lá o Sonic feio, mano. É muito engraçado. Não, eu achei o isso Sonic genial. Demais. Eu não achei incrível, mano. puta que aí, pariu. Mano. Eu quero, demais, eu quero cara. um filme do Sonic feio agora. É. Os caras cara fizeram, cara de, tudo, esse louco aí, fizeram de tudo. fizeram de tudo. Pra colocar o Sonic bonito, e agora eu quero o filme do Sonic feio. É, fazer o do Sonic feio, mas tem que ser humor, né? É. Mas esse, esse filme do tic -tac é legal, cara. É, então, quero ver, mano. É bacana. Muito é bacana. louco. Mas o Peterpão. Barbado lá, barba pro fazer. Agiota é. A giota, tudo O cara é maluco, velho. Doido. Esse, esse filho. Ele tá gordão filha, né, criança, é. E ele tá gordão, o né? O vem. Vocês não viram, não, né? Vocês não viram. Não, eu vi, mas eu não lembro com tantos detalhes assim, O Tikiteku vem. Tem, tem muita diferença, mano. Tipo, dublar alguma coisa que seja ocidental, sei lá, do inglês e do japonês, você sente que, sei lá, a, eles abrem mais a boca, tem essas brisas é assim. É diferente, mano. mano. É. Labial, é que nem, que nem eu falei, dorama. Tipo, coreano, velho, se você não tomar cuidado, você começa a falar igual eles, tá ligado? Eles têm uma musicalidade tipo. É mesmo, aí sim. tá ligado? E aí, se você for na interpretação dos caras, vai ficar tipo, mano, eu tô aqui hoje. <laughs> Tá ligado? Vai ficar assim, é hoje, é muito bom. Eu tô aqui hoje no podcast. Muito bom, tá Vai ter uma parada assim se você não ficar ligeiro. E aí, tipo, você tem que adaptar um tempo com muito bom. Muito você, bom. Tem que, você tem que adaptar pra versão brasileira, mano. É isso. Caralho. Então existe diferença sim, mano. Tem produção que são E dublagem muito... em Dorama, velho, é importante pra caramba, porque é. a gente. Beleza. Eu sou acostumado. É. Ó... Quebrou é. total, desculpa. Muito bem. Eu tô aqui <laughs> Pode rir, velho. agora tô rindo dele. Seja feliz, se divirta. Mal, porque... Tio Sam tá pensando tanta coisa Vamos ali falar. Que, eu que ele nem fale. É falar. que a, a musicalidade A musicalidade do português a gente tá mais que acostumado, né? Desde que nasceu. E a musicalidade do inglês também. Sim. Nós que assistimos anime, estamos acostumados com a musicalidade também, com, a, com, a, com o estilo, com a voz, o jeito de falar do japonês. Parece que tá puto, tem que é. é entender. Quando tá falando, a, gente... a gente ama e tá. É. Quando a gente vai vai ver um já o chinês, que a gente vê anime chinês, né, ou coreano, alguma coisa assim, é, é estranho. A gente estranha. A gente de não ouvir. tá acostumado, a gente não né, entende mano? nada que fala no japonês, porque a gente não fala japonês, mas é como se mas entendesse. Mas quando escuta um chinês, um coreano, a gente sabe que não é japonês, a gente é. identifica. Porque Cara, o chinês é muito chinês. chin, é é. Quando a gente escuta um chinês, parece que é árabe. Quando a gente escuta um chinês, parece que é árabe. É, blu, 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 é muito enrolado. O japonês. Não, é. Ah, tipo você assim, vê as palavras, você escuta as palavras. É. Você, você, você escuta as sílabas. Arikatena, Kameoka, Kiatsume. É. Sagashimono, Sagashi, tudo dividindo. Você. Exato, você, você pega as sílabas. Não, é a sensação que a gente tem. É. Assim. Agora, então a dublagem do Dorama. Pra quem pô, vai pôr o coreano e vai incomodar, ele não tá acostumado com aquela musicalidade e tudo, a dublagem é importante pra quem quer assistir essa parada. Nossa, Minha duplagem. mãe é dorama pra caramba. A dublagem é importante, tipo, tanto nessas, nessas ocasiões, como, tipo, pra a acessibilidade, né, mano? Com ah. Tá ligado? Você vai sempre... trazer uma acessibilidade que o brasileiro é às acostumado. Vezes tem, é, às vezes tem também um, sei lá, uma pessoa com deficiência visual. Não vai conseguir ler uma legenda, tá ligado? E aí a dublagem entra com muita importância Cara, nisso, mano. Eu vi hoje um negócio da dublagem do live action de One Piece. Que tem uma hora que o San... Você que sabe os personagens? O Sanji é o Lourinho lá. O cozinheiro. É né? o cozinheiro. É. Ele tá caído. Aí ele, aí ele, aí ele toma um chute e ele fala: Ah, mas o chute que o meu chefe me dava antes era mais forte que isso aí. Quando eu fazia coisa errada. Aí o Zoro, no original, ele fala, ele fala assim. É, ah, quem se importa com isso, bora lutar. Negócio tipo assim. Uhum. Na dublagem, ele repete que o Sandy fala, oh, meu chefe, não sei o que, vai cagar. <laughs> tipo. Uhum. Pega muito mais, velho. Muito mais, de um mano. Jeito muito e mais é legal. Que entra cara. a versão brasileira, mano. Que entra na, nesse lance que, tipo, o pessoal tá assustado com o bagulho de A, ah, né, mano? É. De às vezes pegar trampo. Como que tá isso pra você, aliás, mano? Como que você tá vendo essa questão das. É, dessa dub... Não é dublagem, né, mano? A inteligência artificial fazendo esse. Mano, fazer essa coisa aí. Os papel do dublador, você, não, né? Isso pode ser uma ameaça. Então, exatamente. No começo, mano, eu comecei, eu, tipo assim, eu, tudo que é novo, assim, dá um pouco de medo, ah, né, mano? Pra, tipo, tecnologia ainda mais, que o meu bagulho tá numa crescente uh -huh. incrível. Então, tipo, eu fiquei meio pé atrás assim, tipo, caramba, mano. Eu acho que, sei lá, algumas coisas mesmo já era. Tipo, um documentário Discovery, tá ligado? A família do Leão. Ah, isso aí você acha que não vai. Mano, que vai ser isso IA aí, e pronto. aí a IA consegue resolver, eu acredito, mano. Sei lá. Um, um logo, tá ligado? Discovery Home Health, Discovery Channel, vai exatamente, ser aí, pronto. Tipo, sei lá, o melhor amendoim da região. Mano, é isso, é uma coisa reta, tá ligado? Agora, um Vingadores, cinema, eu acho que ela não vai. Um Tanjiro vendo a, a Nesco quase ser tocada pelo sol. Então, Como que um às vezes ele pode transferir. Ele, então, às vezes pode transferir algum tipo de emoção, mas acho que não vai ser visceral. Não, vai ser dele, o estilo que, é que já tá o original ali, talvez. Então, é, aí, tipo, pensando com calma, achei que, tipo vai pode, pode ser que entre para ajudar muito, tá ligado? Hum, interessante, mudando é as, o primeiro que fala isso, cara. Tipo, mudando as labiais, tá ligado? Porque hoje em dia a gente se preocupa muito, tipo, quando é cinema, principalmente, que, mano, vai ser exibido numa telona, a boca vai estar tá desse tamanho na tela, evidente pra caramba. Então, tem as bilabiais, que eles chamam, que são palavras com P, M, B. Toda palavra que tem P, M, B, você junta o lábio para pronunciar, mano. Então, por exemplo, goodbye. No bye tem um uma bilabial, Entendi. então você vai falar é, tchau, em nenhum momento seu lábio se encosta no tchau, então que isso mudaria, é? então tipo assim para encaixar, para vestir certinho lá na, na bilabial, os caras colocam até mais ou mais tem uma ah. bilabial que bate com a do tá ligado? Mais vai tá ligado? Tipo, eu não sei se eu expliquei direito, Sim, não, deu para entender, deu pra entender perfeito, então, cara. Mas aí tipo existe isso, tá ligado? Então pode ser que nessas situações a IA ajude muito, tá ligado? A gente muito pode incrível. falar o tchau e a IA tirar esse. Não sei, se deve ter. dá esse, um movimento né? faz, tirar, faz, tirar essa labial. Aí, faz o lance, mano, mano, chama mano. Tá labial coerente Exatamente. Com o que vocês... que e aí, tipo assim, ao invés de a gente ficar tão preocupado com o sincronismo, a gente se preocupar mais com a interpretação e aí ajuda. Dublar a gente. e pronto. Você pode deixar a boca fechada, aberta, fazer o que você quiser Entendeu? Então, tipo, eu acho que vai pode, ajudar em vez de pode atrapalhar. Pode ajudar, tá ligado? Provavelmente. É que, tipo, é, então. É porque tá muito no começo. Assim, Sabe o que aspas, o, né? o, o, o Kumode. Você conhece o Kumode? Conheço. É a voz do Sasuke, né? Sim. O que ele falou? Ele falou que provavelmente uma coisa que ele, ele tem quase certeza que vai acontecer é. Você vai dublar, mas vai sair. Você tá dublando lá o Tom Cruise. Você hum. vai dublar o Tom Cruise. Mas a voz que vai sair vai ser do Tom Cruise. Sim, isso pode Vai ser pegar a Cruz sua também. emoção, o seu jeito de falar, pra ser mais BR. Pra ser uma máscara, pelo é. tinha falado. isso, isso aí, aí já começa a pegar um outro ponto também, né? Porque, pô, se o Tom Cruise vai falar no mundo inteiro vai sair a voz do Tom Cruise, você pode chamar pra dublar qualquer dublador. Sim. Você é, pode dublar o, o Tom Cruise, você pode dublar. Vai sintetizar, Você a pode voz, dublar mano. um filme inteiro. Exatamente. Exatamente. E Pode cara, que com é isso a gente saindo perde a muita voz de cada é, foda, é né? aí vai não, muita é, gente é. vai perder emprego, não, cara, vai perder por causa muita disso. muita coisa que é da hora, mano, porque tem muita coisa que é mais da hora dublado do que o original. O Adam Sandler para mim, ele dublado é muito melhor do que o próprio Adam Sandler. Ah, não, falando, mas deve mano, ter, mano. deve ter uns uns, uns uns personagens. Deve ter uns atores assim que nos países que deve manter a voz do dublador exatamente por isso. Pô, você consegue Sim. imaginar é. sei lá o Adam Sandler outra pessoa, Sim, mano? É, não. Não. O Wolverine, é, o Wolverine agora vai ter que ser outra pessoa, né? Infelizmente. Pois é, Mas tipo, mano, são ou não? Agora com a... aí. Ai, ah, caramba. Eu... Outra Imagina, pessoa zumbla e põe a voz do Pode crer, tá mano. A gente tá, é... tipo, não. Isso vai ter que é porque... regulamentar, velho. É porque qual lá, que é mano. a loucura, velho? A loucura é que nos últimos, porra, um ano, dois anos, a inteligência artificial ultrapassou os limites, cara. Sim. Eu, quando eu descobri que existia, já tava lá no topo. Não, e tá evoluindo oh. muito rápido isso, cara. Eu, eu já vi, co... tipo, vídeos, tipo da mano, galera falando cara, em outros idiomas assim depois é, eu vi vários depois que saiu o chat GPT cara loucura virou uma loucura total loucura Tal. loucura total total não eu é... gosto de contar história para minha filha antes de dormir mas eu não gosto eu já contei todas as clássicas há muitos anos sim então toda vez que eu vou contar uma história para ela antes de dormir eu invento e ela adora eu faço minhas loucuras peguei o chat GPT falei falei com ela olha que legal falei eu quero uma história de duas princesas com uma abelha mágica e o príncipe é o vilão não sei o quê. chat GPT ok Deu nome, diálogos, tudo. Contei a história pra minha filha ali. Dormiu. É, não, eu conto a história e dorme depois. Mas, tipo, é isso. Que Caraca, loucura, velho. É, então. Eu acho que insane, isso tem que ser regulamentado, mesmo. mano. Igual vocês falaram, vai afetar. O trabalho de muita gente. E foi cara. a única vez que eu usei. Não só o dublador, tá ligado? Às vezes o próprio dono de estúdio, mano. É. Porque o cliente não vai querer contratar uma empresa de dublagem se ele pode resolver com duas, três pessoas ali. É, é verdade. É muito novo ainda pra tipo, discutir sobre. E mas... a gente tá falando só de dublagem, mas afeta não só vocês, dubladores. Afeta a gente que é produtor de conteúdo, afeta com tudo. Com certeza, mano. mano. Sim. O cara pode colocar eu com o microfone aqui falando uma coisa que eu não falei de verdade. Exato. Cara, isso aí vai... É, isso aí vai, pode, é, acontecer. É, pode ser tá, usado pra crime voz, também. É, aqueles do TikTok, as narrações lá. É. É sempre a mesma voz, só muda o produto. É, né? você viu isso aquele é um efeito... perigo, mano. Você... Porque às vezes o cara faz um... um sei lá, uma apologia a um, uma droga, a um, um nazismo, sei lá. Imagina, mano. Tá usando tua voz e aí, porque mano, pegou, sei lá. Como é que vai fazer isso? É, é, é o que eu tô falando, tem que ser é. e pra gente... Tem cara que fez isso aí e nem foi, ah! Então, e pra gente que produz <laughs> é conteúdo, mano... É verdade, isso <laughs> é verdade. Mas tem cara que. Pra gente que produz conteúdo, cara, pegar um banco do que a gente fala, mano, a gente fica aqui sentado faz três horas direto. É, pra então... a gente é mais fácil. Então, eles você... pegar, porque é, é muita informação. Nossa, pra verdade, poder lapidar. Mano, Criar mano. Um banco, mano, mano você viu a voz ó, da Ludmilla que é eles que colocaram no TikTok? Eu não vi essa. Mano, mano, você conversa normal e sai a voz da Ludmilla perfeito, sem. Não tem um cortezinho, não tem nada com sotaque carioca, tudo dela. Até com as nuances é bizarro. de, pô, não sei o que, que é esse negócio meio carioca. Sim. Mano, é bizarro. eu testei eu falei, não, é Lero, não é desse nível, é desse nível. É bizarro. É um absurdo. Então, cara. No, o, saiu aí o, o One Piece Live Action, cara. Eu vi o, o trailer que os caras fizeram, colocaram o rosto do Mbappé no Luffy e o rosto do Neymar no Zoro. Cara, você olha, você fala, mano, foi o Mbappé que, que fez essa porra. Foi, foi tão o... tão bem feito que ficou. É, foi o Neymar que fez essa porra. De tão bem feito que ficou. De tão bem feito eu que ficou. Os caras colocaram o deep mano. fake ali, mano. É bizarro, cara. É e é. isso é moleque fazendo. Imagina o nível profissional. É, profissional, exatamente, mano. É, é, tipo, é, bizarro, é o que eu falei, filho. tipo, pode ser que Loucura. atrapalhe muito a gente. E, tipo, seja um apocalipse. É. Ou pode ser que ajude, mano. Não, você falou uma palavra aí que me pega. Eu sinto. Essa é a palavra que eu sinto com esse negócio de inteligência artificial. Mano. Apocalipse. Eu não tô zoando, é. é. não. <laughs> não. Eu sei meme não, Eu não, um sinto medo, também. Véi, Vé, inteligência artificial já mente, véi. É. Puta merda. Você é um robô, não. Sim. <laughs> Vai é lá, é. faz a pesquisa, faz o pagamento, consegue o um negócio, fala que não é robô. Entra, Virou bagunça, é, velho. Vai descobrir senha, sei Eu lá. Eu roubou o, o Will Smith, louco. aquilo ali que vai acontecer. Então. Todos mano, nós vamos não morrer. Não dá pra saber, mano. Para com isso, Fred. O Will Smith não, sei, não é forte na vida real. Às pode ser um experimento deles, né? mano? É. A gente Caramba. o tempo todo. É. Vamos entrar só vai. Eu boto Eu fé. O Cauê Moura é. tem 12 anos que ele fala na internet que tem que parar de brincar com essas coisas. E é. você não é. se assusta não, cara. Porque em 3 anos você vê a evolução. E a cada ano que se passa, tipo, três anos equivale a um, quatro anos equivale a um que se passa. Então, tipo, vai é, é, crescendo é, muito é impotência, rápido, mano. Evolui em potência impotência. E não em multiplicação, em é potência. É. Então é ela por ela mesmo. Exponencial. pessoal. Assim, o QI, da inteligência é. artificial, já ultrapassou do Einstein. Aí ano que vem vai estar o. Ela vez ela. Sim. O QI. É só é evoluir, decidido. tipo. É. E é muito rápido, né, mano? É muito rápido o que acontece. É doideiro, Então né? A gente nem tá falando de dublagem mais, né? É. Tamo falando agora do da apocalipse da... que vai acontecer eu em também. cinco anos. Mas sabe o sabe que é foda de inteligência artificial, mano? É que ela aprende, cara. Isso que é foda, é, mano. Isso o chat GPT, tudo que você joga de informação lá, ele vai aprendendo, é, no cara. No começo os caras falaram que, tipo, era, pecava em pontuação, essas paradas. Hoje em dia já tá liso. É. Já Pode era, filho. O chat GPT-4 é um bagulho bizarro, mano. Não, eu tinha muita brisa antes. Tipo, ah, inteligência. Sempre que começou, a gente falava um mas. Ah, tá, tá legal essa voz. Mas como que vai reproduzir o sotaque no nordestino? Mas como que vai reproduzir o sotaque no sei onde? Mano, reproduz agora. Sim. Qual que vai ser o próximo passo, tá ligado? Sempre tinha alguma coisa que indicava que tava. Começando Faltando que não ia substituir, é. mas agora já tem tudo isso, tá ligado? Qual que você... É isso, mano, já começar a procurar uma outra profissão, né? <laughs> animador, né? Quero ver aí a Animação? Tem que especial fácil. animador esse papo aí. Que ah, eu tô tô todo muito mundo animador. feliz e alegre. Iá, tipo, produzir uma coisa ah, de miçanga igual O, o negócio uma é uma virar cara. Uber, Mas véio. vamos é, lá, vamos não vai. lá. Daniel. Vamos <laughs> lá. Você viu o live action de One Piece? Cara, eu vi o primeiro episódio. Lá na, na pré-estreia e achei muito louco, Insano, mano. né, mano? Eu quero mano? assistir tudo agora, mano. Mano, você já tinha participado de alguma parada que tinha sido, sei lá, escolhido alguém por votação popular, foi mano? Foi a primeira vez, mano. Bizarro, né, mano? Tipo assim, eu não sei se foi a primeira vez na profissão, em história, mas tipo, pra mim, na, tipo, na minha carreira foi a primeira vez, mano. Foi, tipo, mano. Do público escolher e tipo, mano, do jeito que foi, assim, uma loucura, mano. Mano, e você é dubla todo... apenas 21 anos. É, só isso. Só em 21 anos é a primeira vez que e ele aí, vê. tipo, mano, do nada. Do Neida. Do, do, Neida, Neida, <laughs> do Neida? As mano, May. É, o um negócio lá, tipo. Pro, pra galera escolher, tá ligado? É, mano. E, tipo, assim, foi muito louco como tudo aconteceu, mano. Porque, tipo, eu já conhecia o Lipe, já conhecia o Vini. A gente jogava bola, mano. Inclusive, acho que sábado que vem tem futebol, mano. É, sim, sim, E aí, tipo, um futebol tem um futezinho lá e aí tipo mano a gente se encontrava nos estúdios mano sempre teve um, um, uma relação da hora e aí quando a gente viu que tava tipo entre nós três assim a gente falou assim mano da hora tipo vamos para cima mas acho que quem ganhar vai representar bem a parada ali mano não, e, todos os, os testes mano, ficaram legais para caramba. Sem sombra de velho. dúvida. Cara, qualquer um. O Vini rebentou, velho. Mas tá qualquer ligado? um, qualquer um, Luf, bem, Sim, qualquer um que fosse o Luffy ali ia ficar bom. Qualquer um que fosse o Luffy ia ficar bom. Eu acho que ia resolver bem, assim, mano. Acho que já estar ali já era, já foi uma vitória, tá ligado? Com certeza, Sim, mano. Porque ali já, já tinha sido aceito pelo. Exato. Já tinha é. sido escolhido lá. Já Vocês tinha... três já tinham passado. É. E aí, era só mais para pra Netflix, né? Mas é que nem o Vini veio aqui, o Lip veio aqui. Eu não concordei com esse bagulho de votação. O negócio era os três numa sala, uma faca no meio, que vence o melhor. <laughs> Tô louco, galera. Eu acho que uma luvinha, uma luvinha. Uma Na luvinha? Cadaria, o último a cair ganhou, mano. É. Ah, não, mas aí... Aí você aí... Acha que aí vão, vai ficar dizer... dois, aí dois, aí os três fica vivos, <laughs> velho. Não, é, tem que dar um jeito. Tem, tem, tem que usar. um jeito, tem que, tem que dar um só. jeito, Quem tem que dar um jeito. Ou batalha de rap. Alguém conseguiu. dia, Se tiver vai numa ressaca braba, eu perco fácil, né, mano? Já tem a Rinokami Kagura. Ah, mas o, o, o Vini é o Redes Piratas. E o Lipe o também é o Midori, Smash, é. né, mano? Smash é uma briga braba. Midoriya, Tanjiro e Luffy. Pô, da hora essa ideia. Eu vou falar com eles: <laughs> Midoriya, Midori, Tanjiro e Luffy. E Luffy. E Luffy. Midoriya... Midoriya dá um pau nos dois. Ah, mas ah, ele é um né, cara, ele ganha. Ah, acabou. acabou! É verdade. Aí É verdade, acabou. Acabou. Aí, aí já longe, era. Longe, já é. era, pode vir os três. Foi longe. Foi longe, aí, aí não vale. Sim. Mas não sério, aí Midoriya, Luffy... E Tanjiro. Tanjiro. Pra mim o Luffy ganha de todo mundo, é isso. Não importa o que você vai É, você é. vai falar o que o público quer ouvir, né? Fica é? fácil, né? Não, mano, é que na porrada... Não vai socar, vai socar uma borracha. Exato, mano. Como que, como que o Tanjiro hum, vai. Hum. Eu acho que, mano, o Tanjiro nem é. O Tanjiro, o Tanjiro ser... na verdade, pra mim é a maior ameaça pro Luffy, porque, porque é uma lâmina. Ah, mas, mas não dá conta. Não, mas é. o Tanjiro é o, é... É. É o cara do deixadiço. Ele ia é separar a treta. <laughs> deixadiço. Ah, ele deixa ia falar, disso. não, não, pra quê? É o cara do deixadiço. É. Deixa ah, deixa mas disso. com certeza. Veja bem, veja bem. veja bem. Se conversar todo mundo, não precisa, tá ligado? <laughs> mas com certeza, o Tanjiro vence o Midori. Ah, mano. Com certeza. Lançou assim. Você não gosta do Midora mesmo, né, velho? Não gosta, cara. O que ele pode fazer pra falar <laughs> mal do Midora, ele vai tá falar. Não gosta. Falou não. na cara do Lip. Deixou o Lip chateado. velho. É? Ele falou que nunca mais pisa nesse podcast. É? Vocês não, não, não a, isso? a dublagem é massa, mas eu não <laughs> gosto do personagem, cara. Hã? Puts, mano. Vou ficar mentindo? Porra, eu não gosto de mentira, Não, nós estamos aqui pra falar a verdade. Então, é pronto. isso. Mano. Estamos aqui pra falar a verdade Não, e o pior é que ele concordou comigo em vários bagulhos. É que também não vou chegar aqui e falar não gosto do personagem. Tem que explicar o motivo, né, cara? Mas é. Eu, não... eu gosto, eu gosto 30% do, do, do Midori, 70% eu odeio. É Você isso. gosta tanto de que ele usa de, de soco? É. Só 30%. Só. Entendi. Exato. Entendi. que <laughs> muito bom, que maravilha. É, né, que mano? legal, né? <laughs> você, você, tem alguma previsão de quando a gente vai poder ver os episódios mais recentes assim, mano? Cara, eles não me falaram nada. Ah, que ódio disso. Mas, mano, acho que desse ano não passa, né? Mano, sabe o que é isso? Eu não gosto disso aí, mano, porque todo mundo sabe que vai ser dublado, mano. Vai ter que ser dublado, todo mundo ama Exato, dublagem, mano. Então, Solta logo a data do que, bagulho. Eu acho que, tipo, desse ano não vai passar, mano, porque tipo, já já tá lançou mor... faz um tempo. Que então, não exatamente. O, o que eu achei estranho é que, tipo, mano, não foi aquele Simon Dubi que eles chamam, né? Uhum. Simon que tipo, vai lançando, vai dublando. Não, os Uma caras obra esperam desse tamanho ainda, mano. Os caras esperam tipo lançar tudo e tipo para depois dublar, tá ligado? Tem muita gente em evento que Troca ideia comigo que fala, mano, eu, eu não aguentei a ansiedade de assistir tudo legendado e depois assistir dublado. Eu faço pra isso. Ver, Todo mundo vai fazer isso. isso. E aí, tipo, eu falei, mano, justo, porque você vai ficar esperando. Nossa, Filha, não essa parada criança. da IA aí, cara, é perigoso até... Tem muito site piratas de anime, né, cara? Nada. É perigoso... Não. Bó. Não é, perigoso, não, é perigoso... É perigoso... Os caras demorar pra lançar, e os caras irem dublar e lançar pirata bagulho. Perigoso isso, você já acabou de dar uma se ideia. Tendendo... Se pá na Deep Web já tem isso aí, né, mano? Ele vai ver <laughs> dublagem com a voz dele. <laughs> né? Tipo, cara, eu tô recebendo por isso, mano. Como assim, velho? Vai ter? Não, não pode. É, poder, poder não pode. pode. É, poder, poder não pode. É. Como que faz, mano? Poder não pode, né? Poder não pode, é exatamente, né? Exatamente, é. Mano, cara, mas tio Sam, você deu ideia pros caras. É. Não, aí, mas dá aí, muito aí. trabalho, dá muito Não trabalho. É muito trabalho, deixa isso pra lá. Deixa é pra lá. apertar um botão. Deixa isso é, é, lá, deixa para lá, cara. Não, não vai dar, Você fez o personagem de Arifureta Fureta também, né? Fiz. O Hajime, mano. Que, que hum. anime louco, né, mano? Esse personagem é bem sombrio, né? Ele era um bostinho no começo, né? Sim. Ele não gostava do poder. É meio a vibe dele, é que a sala inteira dele vai para outro mundo, né? A sala de aula dele inteira. E ele vai lá, tipo, pro submundo. Todo mundo ganha um poder maneiro. Ele ganha um poder acho que é da transfiguração é. um algo assim. E ele não entendia esse poder, né? E aí, tipo, todo mundo achou que ele era um... Né? Aqueles Hero Two Hero, foi deixado de lado, humilhado por seus amigos. Mas daí, mano, ele volta depois até com o cabelo dele branco, tá ligado? Ele volta... É, tipo você já assim, sabe, mano. quando o cara volta de tapa-olho cabelo branco... Acabou. Acabou, acabou. né? Acabou. Mas eu posso <laughs> falar mal agora? Né, Alguma <laughs> coisa aconteceu. Alguma coisa aconteceu. Posso falar é mal assim. agora? Vai. Sua dublagem é muito boa. Ô, louco. Mas... Esse anime, ele... Eu... O personagem, cara, é, tipo assim, ele é abandonado ali de lado, o anime força demais o, o drama dele. O protagonismo? É. Tipo, não, ele. Ah, eu sou um bosta, ninguém gosta de mim. É, eu fui deixado de lado, tipo, muito forçado isso no começo, tá ligado? Ah, o cara é triste, tipo, né? Já fica meio que claro que ele vai ficar foda. Né? É, não, mas ele fica foda. Alguns segundos depois já tá com o cabelo branco, do nada. Então, Aí ele olha assim no espelho e ah, fala: tô fodão. Mas do, tá. Do nada. Ah, porque ele pode transformar, ué. Cara. Não é isso, transfiguração? Mas se é você. Isso, o poder dele? Não, não. É, mas não é isso que acontece. Não é isso que acontece. Ele ah, come, tá. ele come Eu acho carne cai Mas ele uns... pega isso aqui e transforma em uma arma, tá ligado? É. É uma parada assim. Aí ele. ele... Isso. No mundo de fantasia Ele sumou num Hammer que que <laughs> Dá um rolê Invoca Invoca Um Hammer Nossa, é difícil ver você falando mal de um Sekai Dá um rolê né? Mas é eu gosto É a go... primeira vez que eu vejo Não, eu gosto desse Sekai Pô, mano, ele é muito parecido pra mim com o Nero, tá ligado? Eu com gosto franquia, Eu não gosto Devil de My como o, o anime hum, forçou ele Eu Você não, não acha isso? É, é Eu adoro o Devil May Cry, mano Então, esse... O Hajime não, não parece com um primo parece. distante deles? Assim? Parece, parece, parece Parece o um Nero mesmo mas o Devil May Cry? Joguei bastante. Só mano. que esse daí não é o que eu menciono aqui. O Devil ah, May Cry Baby. Tem, é o da Netflix, é diferente. Esse é. é o jogo de videogame. Enfim, o Arifureta não odeio. Eu, eu, eu gosto pra caramba desse anime. Eu já fiz vídeo no meu canal dele também. Eu só não gosto de, de como o personagem. Tipo, como forçou o drama dele no começo. Mas tem uma parada meio forçada, assim, também. Tanto com as minas, assim, tipo, os caras sexualizam muito as meninas, né? Mais mano. do que o anime já tá acostumado. É. Em anime faz isso? Nunca vi nenhum. Também bem. não, não é, tem é, esse conhecimento. Viajei, viajei. Anime sexualizar, <laughs> pessoal? Viajei, viajei. Tá aí, os caras falaram que quem ainda nasce no Taizai tem sexualização negócio de apertar. Eu não vi nada disso. Só vi um cara gigante, gostosão, sem camisa lá. O Ban? scanor Escanor. Ban também. Ah, Boa. O ban. Mas o scanor eu via por causa dele. O scanor parecia o uh, Chris Pumpster, tá esse <laughs> Bigodinho. Bigodinho, bigodinho suco que... pra caralho. Não, o Escanor é puro suco. Fake Nery, por Fake é. Nelly. Era fake. Big quem, claro, quem vai assistindo Anatsu por outra coisa tá assistindo errado. Tá assistindo errado. É, tem que ser pelo Scanor. Já pula pros episódios melhores, deixa para lá, velho. Oh, Não, que chacota, tá maluco, aquilo ali é. Né? Que chacota. É, quem é o protagonista? o Scanor? Para mim é. Para mim é também. Ao sol do é. meio-dia, deserto escaldando e o tanquinho nossa, pra aquele ligar, suor cara, descendo assim no tanquinho na lateral assim, ICM, né, do que escândalo. Aí você me... No obliquo, é cada... cara. No obliquo. Nossa, é cara... Não hein? Caralho, no obliquo, Nossa, velho. é cara, cara, lindo. Não, nós temos que chamar, nós tem que chamar que o Francisco do... Júnior de novo. O primeiro cara. anime que você é dublou? O primeiro anime, mano? Caraca, ó, eu, eu cheguei a fazer Vozerio no Dragon Ball, tipo, dos primeirinhos assim, tá ligado? Não, não. criança ainda é tipo satan satan oh, pessoal ah, é, tá você ajudou a invocar lá fazer um um assim tá ligado porque o vozerio é, é, é não sei se vocês manjam já te explicaram alguém já já, já, te ver, já. É eu apanhei da minha mãe por sua causa tá é vi, tá vi? tava lá tá gritando vi, não, satan eu lá é porque o vozerio é tipo assim você dubla a ambiência da cena, tá ligado? Hum. Tipo assim, num restaurante tem ali o, o corte, nos, no, o close nos protagonistas e tal, mas de fundo tem alguém, tipo, ô garçom, tá ligado? E aí isso Entendi. é dublado também, mano. É que legal. Imagino, tipo, é tudo feito. E aí o Vozerio, no caso, tipo, mano. Vocês era... dublam risada também? Sim, dependendo da produção, sim, mano. Cara, é... o Vozerio, ele tem roteiro? Ou você fala Não, coisas aleatórias o mesmo? O Vozerio é por improviso, mano. Tipo, Doideira. Vem, vem no, no roteiro lá, tipo. O time de fala, tudo certinho. Escrito assim, vozerio Ou então, sujar. O que, que é hum. sujar? É sujar a cena ali. Preenche. Preenche. Não um é exemplo como você faria um vozerio no um ah, restaurante. Ah, sei lá, tipo, a gente tá num, num restaurante. E aí, tipo, eu, eu tenho que fazer um vozerio de restaurante. Então eu vou falar assim, tipo, ou eu vou fazer o próprio garçom, com licença, tudo bem? Qual que é o seu pedido? Já escolheram? A gente tem aqui um uma, sei lá, indicação da casa, blá blá blá, e vai falando, mano. Vai falando. Ou então, tipo, você pode ser o cliente. Pô, já pediu o suco aqui, até agora não chegou. E quando chegou, era de maracujá, eu pedi de laranja, pô. que pode fazer o cliente chato, você pode fazer o cara que, tipo, putz, mano, mas o é com a minha hum. menina, tá ligado? Aí você, mano, você viaja, mas Então você é muita... cria real uma historinha. Exato, eu falaria coisa, tipo... Ah, suco, refrigerante, guaraná, é, Pirulina, é, estou aqui, doce. pirulito, <laughs> vou virar um mortal de costas aqui agora. Adoro capoeira. <laughs> não, velho, você já assistiu Naruto? No, muito legal. E tal. É... Porque no final fica aquela emboleira assim, Ninguém né? Ninguém escuta nada. Inclusive, os diretores falam às vezes, tipo, em Rosirio, não todos. Alguns, tipo, deixam de boa você conversar com o outro, porque em iria às vezes a gente grava junto, né? Aí é que eu bato em papo. Que aí a gente água. bate papo. E aí tem diretor que não gosta que a gente bate papo. Quer que cada um fale sobre um assunto. Porque às vezes, nesse bate papo, a gente cria um assunto... Engraçado ou da hora, tipo, ah, pô, você assistiu a série lá? Vamos lá em casa hoje jogar um videogame, mano. Pô, tô mil graus aqui, não sei o que, não sei o que. E aí, tipo, rouba a atenção, mano, da, da principal Entendi, cena. Entendi, mano. Então, tipo a gente não pode, tipo, dialogar um com o outro. Tem que ser cada é um com um assunto, isso, tá velho. ligado? A é, série de Vikings, mesmo. os caras no bar tomando cerveja. Os caras, vamos jogar um videogame lá em casa. Jogar aí. videogame! Exato. Série Game of Thrones. É. Putz, Game of Thrones, mano. E aí, lembrado. você já dublou a última temporada de Kimetsu? tá ligado? É, é, calma é tá ele. Bem lembrado por quê Game porque of Thrones? Porque Game of Thrones eu passei um, um perreco, assim, mano, de bagulho de versão brasileira. É, porque, porque eu fiz a cena do Odor. Aqui explica é, é. Aqui explica tudo a situação lá. E, tipo, mano, aquilo ali. Mas você fez qual o personagem? Eu fiz o Odor, tipo, estribuchando lá no chão, mano. Você fazia a voz dele? Sim. E aí, tipo, teve que transformar. Cacete, velho! Tudo que a gente tá não, falando não, aqui, não. ele fez uma voz, velho! Mas véio. peraí, eu, eu não fazia a voz dele na série inteira. Uh -huh. Eu fiz só nesse episódio. Estribuchando? Exatamente. Que, tipo, mostra o porquê que ele fica falando: Odor, Odor. Cara, aquilo inteiro. ali é loucura. E aí, tipo, é loucura pelo fato, tipo, de adaptação, mano. Porque foi o Hermes Baroli que dirigiu. Que é o Dolor uhum. do Seiya, né, mano? E aí ele chegou no dia e falou assim: mano, eu tenho um pepino pra você resolver aí, velho. Porque é uma cena que a gente tem que ser o mais leal possível com os fãs, mano. E tipo, hold the door, velho. segure a porta, mano. Todo mundo sabe isso, tá ligado? Sim. A maioria, pelo menos. E aí ele falou: vamos tentar, tipo, transformar isso em Rodor. A gente tinha opções. Eles estão ao redor, obstruíram um corredor. Corredor, Rodor. Redor, Rodor. Tipo, Aí fez pa como? Palavras, palavras que, tipo, que encaixariam. similares, assim. Isso aqui, mano, ele não quis isso, tipo, pelo fato de ser leal com o público. Então vamos de segure a porta, que é a tradução visceral. Aí foi, segure a porta, segure a porta, segura a porta, ordor, ordor. Aí então, tipo, ficou, segure a porta, a porta, a por, a por, ordor. Oh, Aí foi enrolando. Tipo, mano, foi mó treta. Eu recebi crítica pra caramba na época. Ah, a culpa teve, não é sua, mano. Teve né? gente que vem gostou dire... Vem da direção, gente... não, vem da gente... produção. Não, mas achei da hora o lance de ser leal com, com o público com mesmo. o público mano, mesmo, velho. De transformar isso. Porque a gente tinha várias saídas, mano. De falar. É... O John Snow na dublagem é John Snow. John Snow. Ah. Não é João é. das Neves, não. Mas no livro é. Não é, não. João não é, não. das Neves? Não, não é, não? João... não. João das Neves, não. Não, não é? Não, eles não, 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 ele deve ter tomado. Eu vi no, não. eu vi no Jovem Nerd, no podcast, tá falaram o O cara porque. colocou alguma coisa de Neves lá, não? Ele deve ter tomado, não. Não. ele, ele deve é ter tomado... É é. mesmo, que eu lembro, pelo É, Snow, é o novo... um nome de bastardo, né? É nesses... nome de bastardo. Ele deve ter tomado Nesse um universo. João Mandante, né? Hum. <laughs> pra ter uma teoria dessa. <laughs> não, eu vi no, eu vi no Nerdcast, Entendi. no Jovem Nerd, alguma coisa. Talvez não seja isso. Talvez seja alguma coisa de white, que colocou Pode branco, então, alguma em alguma outra parece. parada. Pode ser. É. E, aí, Pode tipo, ser. e mano... minha memória é uma bosta. Ela mistura mil coisas ao mesmo tempo ah, e fica achando que uma coisa assim, é outra, mano. velho. Eu também sou assim, mano. Aí é, você tem 30, eu tenho 34. É. Já estamos chegando já nos finalmentes ali. Pelo menos na metade a gente no chegou, mano. No arco final. <laughs> a gente já tá no arco final. Pelo menos na metade a gente tá, chegou, conta mano. Conta é, até né? é, tá o tá, tá, arco final que nunca acaba. Mas e é. aí, tipo, mano, foi mó treta esse trampo aí, velho, do older. Do Pode foi, crer. Tipo, você falou Game of Thrones, eu lembrei, tipo, putz, mano. Foi uma mistura... Foi pra resolver mano, isso. Mas beleza, mano, pro fã fica melhor. Mas é, então, exatamente. É, Teve muita gente que falou, caraca, mano, que trampo, tipo, fiel, assim, tá ligado? Mas os tá... caras vão lá na sua DM te xingar? Que a dublagem tá ah, pai ali? Alguma coisa? Me xingaram na votação, mano. Quê? É, porque, tipo, falaram que tinha robô. Ah, não, mas aí. O tava ah, desigual. conta essa história pra gente. Puta, mano, foi mó buxixo isso aí, mano. Inclusive, teve um momento que eu, tipo, o Vini. Teve um momento o Lipe... que eu achei também, que estavam falando como se fosse certo. Isso daí pega a gente uma desinformação, né, mano? Então, aí teve, teve um momento que, tipo, eu, o Lipe e o Vini chegamos num, num consenso ali de falar assim, mano, não vamos postar mais nada, velho. O pessoal tá chapando. Pode crer. E aí a gente parou de pedir voto, assim, do nada. Porque. Mano, o que que tá acontecendo? Estão estragando a votação, tá ligado? Ele passou uma experiência da hora, né? Tipo... E, tipo assim. É porque, se eu não me engano, teve um cara que postou com o robô dele lá. É, tipo, um assim. Falando Aí, tipo... que ele tava influenciando a votação. Teve é. um negócio desse no Twitter. É, teve um... umas paradas assim. Eu, eu, tipo, tinha Twitter na época de escola. Hoje em dia eu nem uso mais. Mano. Nem tenho Twitter, não tenho TikTok, tá ligado? Eu só uma rede com mesmo. tanto amor, mano. Só tem coisa é, boa, essa coisa lá, boa, mano. né? Flores, uma rede carinhosa, Flores. eu diria. Não, né? mentiga, ninguém mentiga, amizade, é. mano. E aí, tipo, mano, eu não acompanhei, mas o Vini tem, então ele, ele tipo, ele avisava pra gente, ó, oh, tão falando isso agora e pá. E eu falava, caraca, mano, tá nesse pé assim. E aí, tipo, meio triste, né, mano? Porque. Um hate desnecessário. Exato. Pô, a votação, o um negócio, tipo, foi mó da hora, tá ligado? Foi, foi mesmo. Vocês foi aqui morra, nos bastidores é. suavão. Votação rolando, público alucinado. Os caras achando que a gente. Água tem... água Os caras achando. Eu tenho uma aqui Traz meu, um colocado. refri pra mim, ó. Quer também? Eu Os caras achando, tipo, que. Ia ser, tipo, treta, que a gente tava, tipo, brigado. Não, mano? Nada disso, tá. Baia, né, Vocês sempre foram brother pra caramba, né? É, isso só aproximou mais a gente ainda. Irado. Tipo, a gente tá. Produzindo conteúdo junto agora, malfim. Ficou muito irado. Achei pai, esses virar amigo. <laughs> a gente queria sangue, tretar, né? Ah, velho. Queria, queria que tivesse Não, uma treta pô. bacana. Você ir no Twitter e falar, eles são uns babás. <laughs> os caras viram amigo, tio Sam. Passaram a perna ah. em mim, né? Queria umas polêmicas. Brincadeira, dessa. né, tio Não, Sam? Não, foi uma da hora, mano. E só que, tipo, chateado assim, zoado. real de os caras, tipo. Essa mas deve ter sido aí. o pai, né, velho? O Acho Vini desculado. venceu usando o robô, mas você quer... Ah, <laughs> quer continuar a ser amigo dele? Mano? Não, nada a ver, mano. Porque Eu, eu fiquei cara, preocupado... Quer ser amigo do cara, seja. Não Eu tem fiquei nada preocupado com isso. porque, tipo assim, mano... Lipe, um <laughs> milhão de seguidores. Vini, meio é. milhão de seguidores. É. Daniel, dois mil seguidores. É, isso daí... Eu não... falei, caralho, mano. Não parece muito Ô, legal, caras né? Vão falar, é, os caras vão falar que eu que pus essa porra aí, ou sei lá, mano. Ô, velho, mas você é. desde 2000 lá vai cacetada dublando. Que porra é essa? Que você não tinha rede social, não, enga... não, não fazia nada pra, então, pra internet, mano. cara? Aqui, tipo, eu, dublador eu das antigas. Eu não faço muito ainda, tá ligado? Eu tô aprendendo, mano. Você <laughs> tá aprendendo. Ah, pelo eu, eu, amor de eu, Deus. Eu sou cara. meio ruim com essas paradas, assim. Mas eu, eu tô, tô começando a dar uma destravada. Tem uma boa fatia do Não, eu vi vídeo. que você começou do a fazer uns videozinhos fazer. aí, é, uns é, shorts. uns... Tá uns... Ainda. é, aos pouquinhos tá indo, mano. Eu vi um videozinho lá da respiração do tanjo. É que é um trabalho também, não deixa de ser um trabalho. mano. É um trampo, cara. E é um trampo que dá dinheiro, né? Ganhamos e conversamos. É, é um pranho, o mano. que, tá Dadinha? Internet? Fazer vídeo. É, então. Fazer vídeo bom. Ah, tá. porque ah, eu não ganho tá é. então, porque ah, eu tem não tenho Entendi. Agora, agora que a gente agora. tá. É, é que a gente tá errando, é, né, tio Bruno? É. É. Tá com dúvida já. É. Mano, você. A gente tava trocando ideia com o Vini e ele dublou a patrulha canina, né? Se eu não me engano. Sim. E tipo, ele falou quando ele tava dublando, às vezes ele tinha que dublar ocasionalmente um latido. Já teve Sim, uma parada assim que você teve que dublar, mano? Você lembra que era, mano, um pouquinho estranho assim? Mano, latindo. Você mostrou pra gente saber fazer uma gota d'água aí, Uma gota d'água, é. <laughs> ai, ai, Caralho, cara. velho! Mano... Do microfone, eu quero pegar isso aí. Mano! <laughs> Vai, faz de bom. novo. Mano, parece que ele tá... Parece que ele tá apertando um tote de celular fazendo... <laughs> Um barulho, velho. Eu véio. tô aqui embaixo. Mentira. É. Não é muito Caralho, simples. mano. Faz aí, tio Sam. Como é que você faz isso, velho? Mano, eu aprendi. Tutorial. É, é. vai contar, não? Eu aprendi assistindo um cara que fazia efeitos especiais com a boca assim, mano. Ele fazia barulho de porta abrindo, latido, umas paradas. E aí ele falou que o mais. que a galera mais gostava era a gota d'água. E eu falei, mano, vou ter que aprender a fazer essa porra aí, mano. Vou ter que aprender a fazer. Se o cara consegue, eu vou conseguir, mano. E aí eu fiquei na frente do espelho lá, igual um bobão. Até, até aprender, mano. Vou ter que aprender a e fazer aí, essa é, porra também. É, vai sim. É tudo se baseia no ar, né, mano? O ar tem que sair da boca. Caramba. E aqui você potencializa o volume, mano. Nossa. Igualzinho. É a Já começou, já começou. Eu não consigo nem. Fazer isso. É, vai, é, hoje em dia vai chegar em casa. o tio assim me lembra tanta coisa, mano. Né? <laughs> Vai <laughs> chegar em casa hoje <laughs> e vou ficar lá, ó. Tava tá quase. Você vai aprender em dois dias a merda, <laughs> velho. Nossa, você tem talento. Você lembra de alguma coisa assim que você teve que dublar? Mano, tipo, latido já cheguei a fazer, tá ligado? não que é um latido dublado? Ah, mano, depende do porte do, do cão, né? E se tiver com raiva, mano, tem um jeito certo? É, tipo, rosnado. Mano, depende dependendo do personagem, mano. Faz aí pra é? nós aí, mano. É, Deixa eu tipo, ver esse negócio O latido, latido de cachorro pequeno, eu, geralmente a gente faz pra dentro, né? <laughs> tá ligado? Tô ligado. <laughs> E relativo mais, tipo, forte é pra fora, tá ligado? Tá ligado? Pode tipo de... crer, mano. Mas geralmente, mano, a gente não faz isso. É, fica na ME, né? Que é o, o áudio tipo, original. Tem uns, uns áudios prontos, que vocês. Venham do original já. Esse Exato. Daí. Ah, saquei. É que nem assim, eu dublei Piratas do Caribe, né? Ah. Piratas do Caribe e a vingança quem? de Salazar. Eu fiz o Henry Turner. Hum. Que é o filho do Will Do Gunner. William Turner, com a Elizabeth. Isso, isso exatamente. E aí, tipo, mano. Foi, o teste foi match de voz, tá ligado? Uhum. Vo, tipo, quanto a voz mais parecida com a do ator, melhor. Por quê? Porque teve muita reação do filme, tipo, de batalha, grito, é, que era só reação sem diálogo, que eles mantiveram no original, mano. Que e tipo assim, na hora de assistir, eu fiquei com um pouco de medo de ficar muito diferente, é tá igual um pouco, né? Quando o cara dublou, aí, tipo, na hora de cantar, é uma voz totalmente diferente, tá ligado? Tá dublado, mas é uma outra voz. Mano, sabe o que, eu, o que eu percebo? Risada. Risada, juro que eu percebo a voz, mano. Eu percebo o tom da pessoa. Se, se o dublador tá com uma risada num tom HB, sabe a é verdade. Se tá... Eu consigo saber se o dublador dublou a risada ou não, mano. Engraçado. Porque eu ouvindo. Reações, né, mano? mano? não sei, mas consigo, velho. Dependendo da, da produção, tem reação que fica no original mesmo, mano. É. E tem acreditar. cliente que já prefere que, tipo, mano, dubla tudo. Ah, eu tudo. prefiro dublar tudo. Eu também que acho. Porque às vezes dá uma diferença, diferença na risada, risada, né, cara? é característica, mano. Não tem jeito, tá ligado? Tipo, combina com a voz. Tem meio que seu é tom que na que tua mano, risada. Mano, imagina tipo, tem, imagina tem, né? o, o dublador do, do Light, do Kira. Aquela risada dele. Imagina se pega a risada do original, cara. Então, fica muito distorcido. Ia né? ficar um bagulho muito estranho, né, cara? A risada... No One Piece rola isso, né, mano? Foda. Tem uns piratas que tem umas risadas específicas, né? Vários, mano. mano. Tem a, a Big Mom ma, ma. ma, ma tem o do Saul lá, do Gigante, com a Nico Robin Pequenininha. Sim. Tris, xixi, xixi, é. Tem umas paradas. Tem só. vários, vários, é, vários. Então, e aí, tipo, mano, se na hora da dublagem o cara não faz isso, perde o sentido total, é. né, mano? Não, o próprio Tanjiro também tem. É, a risada dele, pra mim, tem diferença. Ah, sim. sim tipo... é todo... Como <laughs> que é a risada do Tanjiro? Ah, depende, mano, da situação. É que nem, na, na, a, a parte do da fofoca da Era Taisho lá no final do episódio, ali é totalmente desconstruída. É a hora que o Tanjiro mesmo, tipo, tem as brincadeiras. Então, tipo, ele, ele ri, ele, tipo, mano, faz vozinha, tá ligado? Porque durante o episódio mesmo é difícil brincar com isso com ele, mano. E o que a gente conseguiu fazer foi pouca coisa. Que nem o do Nesco fica pitiquinha, o porco pirado, umas paradas assim. colocar, não, Porque não, é. não encaixa muito com o Tanjiro isso, tá é, ligado? É, pode crer. Mas e... aqui, cara, qual, qual de, de todos os personagens que você dublou, mano, qual que você mais gostou de dublar? Qual que eu mais gostei? É. Cara, tem alguns, assim. Eu gostei muito de dublar o Michelangelo. Michelangelo, Inclusive, massa. Eu também de é um orgulho dublar o ó, Nossa, né, mano? tá top, Pô. mano. É, tipo, fiz, é, tem, tem tenho orgulho de ter feito ele. Tem o próprio Tanjiro. Tem o Harry Styles, mano. Eu dublei o Harry Styles, velho. Você acredita? Você em qual? O Harry Styles como, mano? Eu dublei ele no Eternos, quando ele aparece no pós-crédito. Pode crer, mano. O Harry Styles apareceu no pós créditos. O do Harry Styles é mano. qual, velho? É o, é o, é o cantor. Canto... Ah, ele é, ele é o que aparece no pós créditos. Do Eternos. Do Eternos. Não, mano, eu não vou lembrar. Ele é, é eu irmão também do não. Thanos, mano. Ele é mano. É o irmão do Thanos, velho. Deixa na eu história. pesquisar. É porque o, o Eternos, eu acho. Nossa. Harry assim, é, é. O filme, Ou o filme, filme maravilhoso, em, hein? Filme, o filme em si realmente. Aí tem um filme que ele, que ele participou também chamado Não Se Preocupe, Querida. Você que dublou? Eu dublei. Ah, então você viu que que é a voz do Hairstyles. Eu dublei duas véio. vezes já, mano. Eu de crer, a voz do Harry Não, Não se preocupe, querida, é da hora. Caralho! Esse, esse filme. filme é foda, mano. Esse cara mano. é o Hairstyles, é velho. Ah, agora é eu lembrei. Agora eu lembrei. Mano, Não Se Preocupe, Querida. É aquele lá do. da IA, né? É. Puta que filme foda, mano. Na moral. Ela fica com ele. Ah, não quer? Não. Vai ficar, vai ficar. É, mano, é mó fita esse filme aí, mano. Mexe bastante Você com Você já viu esse filme cara? já, cara? Parece não, um cara. Black Mirror, né? Foi, é... foi... Mano, esse filme foi um desafio, assim, de trampo fudido, mano. O Diego Lima que dirigiu, mano. Foi incrível, assim, a direção dele, tá ligado? tem Eu tenho que dar os créditos para ele, né? Porque, mano, ele chamou a gente, tipo, eu e a Gabi, que foi a Gabi Milani que fez a, a menina. E tipo, ele chamou a gente para assistir o filme na casa dele, mano, pra gente se preparar, tá ligado? Isso, ah, da hora. isso geralmente não acontece, tá ligado? A gente vai saber porque vai dublar só na hora do estúdio mesmo. Na hora que entra no estúdio já era. E aí tipo, ele chamou a gente, a gente participou lá na casa dele de uma reunião com a cliente, ela explicando como que ia ser. Mano, foi incrível assim. É porque esse filme aí ele é impactante. E, e esse filme, mano, além de impactante, Sabe mano, caralho, é é, é uma, mente, uma linha, então, uma linha de interpretação, tipo, diferente velho Vou é um bagulho assistir. pesado mano é um negócio tipo Putz velho assisti... a hora que ele tá dançando lá mano ali ele é o bobo da corte do chefe dele você tá ligado né? ali representa... representou exatamente isso na minha cabeça é o bobo da corte chefe dele e eu fiquei pensando cara não tá parando de dançar, velho. O que que tá acontecendo? Parece que ele tava sendo controlado mentalmente. Exato. Ali. Tipo, mano, é, tipo você é meu bonequinho e você vai dançar agora. Ele parecia realmente uma marionete, exatamente ali, né, mano? tipo mano, Ali tem, tem várias nuances. Tem muitas. Que, cara. A hora que ele vai entregar a mulher dele lá os caras levarem ela. Uhum. Mano, você é louco. Pesado, velho. Me mexe muito com o Esse filme aí eu assisti, cara. Eu corri direto pro YouTube porque tem, tem vários bagulho lá que ficou sem explicação. Tipo, a parte do avião. Que sim ela vê o avião que porra que era aquele avião lá um avião vermelho que passa então tipo assim tem uns bagulho que ela até ovo tá no ônibus sem nada é que até ah, o ovo quebrando sem nada é um erro é um bug é né é um bug eu acho que o avião é um bug também né não é um bug provável, na Matrix, pode né? ser pode ser pode ser essa explicação mas eu corri pro YouTube para a pra explicação é, do YouTube é, explica cara eu, os caras não sabe explicar o que é mano mas eu acredito que seja um bug mesmo e aí eu dublei o Harry Styles nesse filme mano Virado. Tipo, então, é um é um, um cantor ator que eu já tipo curti dublar mano porque ele surpreendeu assim tá ligado como ator como ator tá ligado é um é um é, é um é um bagulho que tipo não tá a gente não tá acostumado a ver já é. só tá acostumado a ouvir o cara e Aí, de repente ele mano interpretando um filme tipo Mil Grau assim. Ele mandou benção. Mandou. Tipo a série dos você do tem que Júnior, assistir né, esse, filme, esse cara. filme, cara. É, é mano. é Marcos porque é... arrebentando lá. É foda é, a gente falar desse filme, senão a gente vai dar muito spoiler. Entendi. É bom a pessoa assistir porque é, esse filme é um filme que não dá para explicar Não dá para explicar não, tem é, que prestar muita atenção assim, porque se você perde alguma algum filenzinho, você fala, caramba, por que que tá acontecendo isso, mano? Pode crer. O bagulho é de explodir a cabeça, cara. Esse... É muito louco. Esse é filmão. Surreal. Esse, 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 é filmão. Filmão. esse filme foi Insano. da hora. Foi pra cinema, a gente gravou, mano. Não, isso aí foi... é filmão, mano. Insano. Outro personagem que você dubla que eu gosto muito, mano. Não sei se a galera até fala com você dele. é Porque eu imagino que a galera talvez fale mais de anime, mano. Mas você é dublou Manny, né, mano? Em Modern Sim. Family, que eu adoro Nossa, ele, esse mano. personagem também foi um presentão, assim, mano. Eu adoro esse personagem, Porque... Mano que nem eu falei lá do Backyard, que a Charlie Lula, a uh -huh. gente passa por transição de voz, né? Você cresceu com ele? também? Eu cresci com ele, mano. Mirado. Então essa Me transição explica quem é o Manny. Ele é o filho da Glória e do e o antigo do, do Jay. Jay em Modern Family. Ele é o garoto latino que ele é mó galã, ele quer pegar as minas. Tá ele virado, quer né? ser, ele quer é? ser tipo adulto antes do tempo. Ele é meio poeta. Ele é irmão do meio... Alex? Não, não. Ele é ele é primo, né? Ah, não lembrei, velho. Eu não assisti ele essa é série. Ele é primo do Luke, tio, na verdade. Ele, ele, é é tio. Vi... ele é tio. É, é tio, ele é tio, exatamente. Ele é tio da Alex, primo do... Luke. Do... Tio do Luke também, tio... porque a Alex e o Luke são irmãos. É, verdade. Tio do, do Luke, é mano. Ele é meio irmão, né, da, da Claire, que é, mãe, que é a mãe deles, né? Sim. É. Puta, é muito louco. É, é, é muito, muito louco, cara. eu adoro essa série. É velho. engraçadão, é engraçadíssimo, mano. É engraçadíssimo. E aí, não, tipo, mano, mano, eu cresci junto com ele. É o é Rico... Rico Rodrigues, acho, do ator. E, tipo, mano, dei mó sorte, porque... Não sofri com o lance da transição, não fui substituído, porque tipo, mano, foi legal, ah, foi meio que junto, foi natural. A dele, assim? Foi natural exatamente. Tirado, velho. Foi muito louco. Eu cheguei tipo dublar ele em realities assim também, que ele participou de alguns jogos de pegadinhas assim da Nickelodeon e tal. Pode E que. as caras me chamaram, foi mó da hora, mano. É um personagem que eu gostei muito, assim. E ele o pessoal, é mano, véio. tem um nicho específico, assim, tem uma galera que curte mesmo, mano. E tem alguma procure... frase Moda dele family? que pedem, mano? mano dele não, não chega a pe... tipo, pedir frase dele, assim, bordão, porque eu acho que ele não tem. Ele não tem um mano. bordão. Ele né? não tem um a bordão. vibe dele é só um atiro, ele lê uns poemas para umas minas que ele se apaixonou. É, ele mano. gosta Poema, de Shakespeare. Ele, é ele bravo, gosta mano. de Shakespeare, pode crer, mano. <laughs> ele é brabo. Eu não sei quem é. Tem uma época que gosta ele tá de apaixonado. Ele lembra, mano? Que ele tá gamado na Hayley. Fica apaixonado pela Hayley. Aí, tipo, mano, tem um episódio que eu acho muito da hora é quando ele degusta vinho com o Jay, mano. É, tipo, mano, muito foda, velho. Não consigo lembrar. Não tô lembrando. Você não dublou ninguém de cacete, Elite, não? Cacete, Nossa, mano. De Elite, não, mano. Caraca, vai todo de mundo que vem temporadas. aqui do blog de Elite. Mano. A minha aqui dublou a, a cara Você já a assistir essa série? Eu assisti pouco, mano. Não vou Pô, eu eu, eu acho tipo, assim, é que assim, é igual eu falei. Elite? Eu, é, eu não consumo muito, tudo? assim, tá tudo. ligado? Quando eu fico em casa mais de boa, eu não, eu não consigo ficar assistindo, tá ligado? Mostra Eu assisto, eu assisto pouca coisa, assim, mano. Ah, cara. Porra, Fred, mano. Eu mostrei pra ele quem é o um Manny. Ele assim, é um o enteado do. Do Jay! Ah, <laughs> do filho da Jay. Glória. Filho mano. da Glória. É, ué. Que é o que a gente falou, mano. esse moleque é da hora demais, velho. Ele É véio. muito resenha, mano. Toda porra, hora mano. o cara vai, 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 vai. Sim. Quer é. expulsar ele o tempo todo dos lugares. Quer ficar longe dele. Ai, esse Eu moleque. Ele tem, toda, ele tem todas as manias, mano. Ele vai tomar café e toma com o dedinho pra cima. Exato. Assim, Os terninho. Usar terninho. Poncho. É. é, mano. É. É no começo, ele no... é o Sanji, então, pô. É, mano. <laughs> não, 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 e mano. no começo do... Eu falo no começo do anime, ó. No começo da série, é engraçado que ele <laughs> quer se declarar pra mina que é mais velha que ele, lembra? Que ela tá trabalhando no shopping. Sim. Aí ela dá uma foto dela, um negócio assim, assim mano. Ele Pô, fica mano. tristão, ele fica tristão. E aí o padrasto dele vem fala isso é normal, não é a primeira vez que vai acontecer, tá ligado? E não vai ser a última, ele fala. É, é muito engraçado. É, é essa, essa é aquela série boa. que você, mano, é você bota boa. na TV, mano, e deixa rolar. Deixa essa rolar, série, exatamente. exatamente. E ela tem bem a vibe daquelas séries da época, que é aquela que vai acontecer nas coisas, de repente mostra eles na frente da câmera. É, por causa disso. Exato, exato. Na época era muito essa vibe. Tipo um depoimentozinho assim. É, assim, é. eles estão na terapia. Tipo é, é, assim, né? é. Cara, mas aquele. O... Nossa, velho. Série é muito boa mesmo. É muito boa mesmo. É é engraçado, bom, o Film, mano. Tá pra mim é o um mais engraçado de todos. Eu amo o, Phil, o filme, é Tem é velho. Tem quantas temporadas essa série? Aí? 11, se não me engano. É ah, não gosto assistir mais, não. Assiste, mano. É, uma do... mano, é tipo meia hora eu... cada episódio, velho. Mano, para. É uma das melhores séries comédia de todos os tempos mano. Eu deve ter visto umas oito temporadas. mano pra mim. É o único que chegou, acho que tá para mim, no meu ranking lá do lado com Friends, mano. Que pra mim, Friends é incrível e essa chegou ali, mano. Mano, é a cara. Ela que passou você... Roy Mother pra mim, mano mano é muito muito legal muito mano. boa mano muito pô boa. eu tinha um vizinho que assistia direto velho eu meu escutava Deus ele céu, assistindo cara. mano ele Sem morava na casa de baixo mano. e era um brother meu também ele trabalhava na, barbe na barbearia que eu ia e aí ele falava mano eu ruim. assisto o Modern Family <laughs> direto velho eu vou tipo vou cozinhar eu deixo lá passando eu, deixo, eu já vi já revi também mano mano é engraçado demais velho e é tipo você se você perder um episódio não vai tipo acabar com a linha Nada cronológica do bagulho não mano depende do episódio mas a maioria. Ah, não, é, sempre... parte 1, um, parte 2. Só se for assim, é. mano. Porque, tipo, a maioria, uhum. mano. Melhor que Raul Met Your Mother foi dureza de ouvir. Você aqui, viu né? o final de Raul Met Your Mother? É que você gosta de final ruim, né? Prefiro então, todo mundo deu Cris. Isso daí é boa. Acaba bem. Todo também. mundo o Cris é bem legal, mano. Pô. Te comenta. É, todo mundo é é, Odeio Cris é muito bom. Mas boa. eu vou assistir essa série pra ver. Vou assistir uns dois episódios pra ver. É bom, velho. É muito bom É bom um real. Durar, mano vem com a Raya, vai... ela vai curtir. Eu vou assistir uns dois. Se eu gostar, eu continuo. Tá bom, mano. Faz o que você quiser, mano. Não, não, não. Não, não. Não faça o que você quiser, não. Vai assistir essa porra, velho. Tá bom, faz se quiser também, mano. Tá, é, eu gosto achar uns é dois. Não entendo essa liberdade que você tá dando aqui, não. Aqui tem que ter ordem. É. Se eu vi, você viu, ele tem que ver, ué. É assim que tem que ser, ué. É verdade. É igual o Titans Bride: eu vi, vocês tem que ver. Gostei até ver, aparecer cara. o seu personagem. Ele aparece já no primeiro período, episódio. Mesmo, né? episódio já. Ele é já isso. é engraçado no primeiro episódio. Assiste os dois, mano. Se você gostar, você vai gostar se rapaz, continuar né? vendo, mano. É, uns é, dois é, é legal, o cara, é legal. É, é. boa, mano. Assisti dublado. A dublagem dela é fantástica. O Phil também, puta. Mano, mano. Não, assisto assisto bom. O Phil, dublagem, mano, não muito nada do Phil, não? Nestor Chiesi, mano. Mano, eu adoro a dublagem do Phil. O véio. Nestor é muito mal. bom, mano. Mano, eu falo até que quando eu tiver um filho, eu quero ter a relação do Luke e do Phil, mano. Acho a relação deles da hora demais, mano. É muito da hora, mano. O primeiro episódio, ele... Lembra que o Luke atira na Alex? E aí ele o Phil faz... A gente coloca na agenda a hora que o Luke vai tomar um tiro dele. Mano, é muito bom, é educacional. Você atirou na tua mãe, agora eu vou atirar em você. Você atirou na tua irmã, agora eu vou atirar em você. Sim. É isso, daí. E, mano, e quando ele vai pro parque de diversão lá, mano, que ele desmaia na ah, mão do Luke. Mano, bom. é muito engraçado é muito esse bom. episódio tá maluco, Muito mano. foda, cara. É muito bom. Vai é assistir, é. tá vendo? Vai ficar mano. deslocado porque é. não assistiu. É isso, mano. Eu tô deslocado e eu assisti. Pois é, você não assistiu... É que eu já revi realmente essa. Já revi realmente, mano. Mas era um personagem difícil, mano. Pelo fato dele ser avançado, assim, tipo, é... na educação. Prematuro, né? prematuro. É, exato. É então, tipo, mano, ele usa é termos difíceis, não, velho. Palavras errado. difíceis. E às vezes a gente não podia adaptar por uma mais de boa, porque ia perder a essência da parada. Ele queria mostrar que ele era inteligente o tempo é, inteiro, tá ligado? Ele é. Recitava poemas, essas é. paradas. Então, tipo, mano, para acompanhar era um pouquinho difícil, assim. Pode crer, mano. Ó, é uma parada. Foi... <laughs> é quando uma criança, ela, ela é tipo Auto, adulto ela... Tem um cara, nome para isso? Ele não é autodidata, não é essa palavra ah, Mas exatamente. ele é uma pessoa... É que prematuro não é a palavra também Não, mas... eu falei errado também Tô tentando lembrar qual que é, mas... mas eu entendi o que você quer dizer Ele é uma ele é uma criança à frente, assim Tá ligado? É isso Dotada Pra frentex É, pra frentex, é isso <laughs> que ele é Uma criança para frentex É, velho, eu esqueci de fato aqui, mas... Deixa eu ir pra lá. Tá safe Essa né? parada que você falou de poema aí, cara, é interessante Porque <laughs> quando você vê legendado... O poema ele tem que ter rima, né? É. Aí, em inglês, a rima é diferente de português. Em português tem que. Tem que é adaptar verdade. tudo. Tem que né, adaptar mano? tudo. É, dependendo do poema, tem que adaptar, mano. Às vezes, música que tem que rimar e pá. Senão fica, tipo, aquele lance, um, dois, três, minha rima é a melhor. E aí, tipo, mano, como assim? <laughs> é zoado Ninguém mesmo. entende nada. E aí tem que, tipo, mano, adaptar. Às vezes vai um tempinho no estúdio, assim. É por isso que é legal o trabalho da direção, né, mano? Entendi. Porque às vezes os caras já adaptam de casa. Que aí chega no estúdio e já tá meio que resolvido, pré-resolvido, assim. Então você não perde tanto tempo lá dentro do estúdio para resolver, mano. Mano, eu gosto de dublagem que é a brasileirada pra caramba. Que tipo, One Piece faz muito isso. Nossa, isso é mano genial. Que você ia falar. Tem um episódio Pre de One Piece. Precoce. Precoce é a palavra. O Mane é precoce. É isso. Ele é. Isso. Em, é. Todos em todos os sentidos. <laughs> só mostrou isso, só faltou esse. Só faltou só esse. Só faltou esse. <laughs> Mas teria sido engraçado, dava pra ser engraçado isso. Né? Sim, sim. <laughs> com certeza, mano. Faltou mesmo? Faltou. Eu vou assistir Faltou. essa porra. Assiste, é engraçado demais, mano. Tá Falou o que ele queria. É, é, só faltava falar de ejaculação pra convencer ele. É. Era isso que faltava. Que bom, tô feliz. Ver Putz, essa Mas você vê série de humor? Que não seja, todo você mundo tem o Chaves? Cara, eu. eu <laughs> é, é. Não, eu vejo série de humor para caramba, cara. Tipo. Essas padrão que tem na Netflix aí. É, mano. Você gosta de High Match Your Você viu Friends, assim. High Match Your Mod? Então uhum. você não vê série de humor, não. Quem vê, veria no mínimo vibe, uma dessas três. Mas dá uma chance. É uma vibe boa demais, mano. Pra mim, incrível. Essa é leve. Série. É Sua... leve, é incrível. É. Vê anime que é É igual ele falou, Se mano. Anime. Você pode ver a série cozinhando, tá ligado? Você dá risada. Deixa eu rolar a TV lá, mano. Você não precisa é. ter, aquele co... ter aquele comprometimento intelectual pra prestar atenção. Igual o filme que vocês falaram que você não pode piscar. Exato, não, aquele totalmente filme ali diferente. É, mano. Exato. É isso. Eu vou ver, cara, eu tô ah, falando. Tá vocês bom, já me confio em você, mano. Confio em você. Eu vocês não ficar... tô tentando te convencer, não. não. Eu viu, é Bruce. Então, cara. E Faz agora, o... então, Faz o que, você vai... que vocês quiserem. Agora, então, você vai dar uma focada aí e tentar estar tá mais presente na internet, né? <laughs> Exato, tô, tô tentando aí, mano, aos pouquinhos. Inclusive, o Lipe e o Vini estão me ajudando pra caramba nisso, mano. É, mano. Eles são gente Eles estão, mano, tipo, parceirão mesmo. É, eles assim, falaram né? mesmo que ajudaram a divulgação. Na cara. hora Pô, da, da, da votação, me ajudaram pra caçamba, velho. Olha isso, velho. Mano, claro. foi foi incrível. Olha mano. isso, eu não faria isso nem a pau. <laughs> não faria mesmo não, cara. Eu não faria né, isso tipo, se lasca aí, mano. O eu cara... nem conheço ninguém que faria isso, sinceramente. <laughs> então, mano, foi muito louco isso, velho. E, tipo, e, e pelo que eu fiquei sabendo, tipo, pelo pessoal que tava falando lá da produção da Netflix tal, então, eles curtiram isso da gente, mano. Inclusive, claro. tipo, mano, levaram eu e o Lipe lá para pro Copacabana, eu, pô, foi mano. Foi muito mano, da hora na isso. Na pré-estreia, mano. É a gente nem fez parte do elenco, brother. É. Nem tipo, a gente não fez nem, não é que a gente não fez o Luffy, a gente não fez nem o Pirata Gama. Eu achei que vocês iam fazer né? o né? É, mas vai 8, ter muito assim, então, piratinho ali, entendeu? Aí. Pode ser que sim, entendeu? É, vamos ah, ver é. a segunda oh, temporada mira trafal... aí, né? Se cons... mano, miro o Trafalgar lá, é que vai demorar um tempinho, né? Nem ah, é. na próxima ele aparece ainda. Não. não. É, vamos pensar E aí, tipo, mano, mesmo Tem que ser assim, da é. Mesmo assim eles levaram a gente, mano, a gente participou de tudo. A Carol tava lá também, que ela foi co-diretora, né, mano. Era o hum... Luffy, né, mano? Luffy. Ela é o Luffy, né, mano? E aí, tipo, ela, ela tava, entendeu? Foi muito da hora o tratamento dos caras, mano. É. E eles, e eles, tipo, eu lembro de um momento eles terem falado isso, tipo, mano, a ligação entre vocês, o, tipo, como aconteceu tudo, vocês terem topado a votação e pá. Foi, tipo, incrível, mano. Foi mesmo, mano. Foi da hora pra caralho. E cara, eu agradeci né? também, porque foi uma experiência, mano, que eu não tava acostumado, Querendo tá ligado? Querendo ou não, essa parada Você da votação era... ajudou a hypar muito o trailer, mano. Porque foi uma divulgação que rolou em massa, mano. Todo mundo, pra defender em quem ia votar, mostrava o trailer. Então o trailer rodou a internet. E, tipo, mano, né? e pra você ver o resultado da votação, você tinha que votar. É. Tinha que votar, Senão é. você não via quanto, quanto que tava a porcentagem. Então, tipo, mano, milhões de votos assim. É, é mano. isso mesmo. Foi. Mó, foi Sabe o que eu achei engraçado? Você falando que vocês ficaram amigos e tudo mais, quem vencer, e tal, não sei o quê, bacana. A gente tava aqui e perguntou pro Adrian. Você gostou e tal do seu sopro? Não, gosto do seu sopro e tal. Se pudesse escolher um outro personagem, qual seria? Claro que eu queria eu ser o Luffy. Eu, é. eu queria ser o Luffy. Até hoje eu quero. Quer não, Carol? Quer sair, não? Não, o Adrian é foda, quer sair, mano. O Adrian é foda pra caralho. falou isso porque é muito doido. Né, e eu votei, você, mano. Mano. eu votei em você, mano. Falo mesmo. Cara. Ô, louco. Não, cara. o Vini vem aqui, eu votei em você. O é. Lipe aqui, eu votei, você. Eu votei. Eu votei em você. Mano, eu votei nos três. Exato. Falar pro Pedro votei pegar em... o corte do tio Sam falando pra todos. É. Eu votei em você. É mesmo, tio Sam? Faz isso com seriedade agora. É. Cara, velho. Votação tava top. Votei em você que eu tava... Crente no seu potencial. Porra. cara. Muito obrigado. Agora mano. tem que chamar os três só pra ter o um corte. Faz um, faz o outro. Muito faz obrigado, edições. mano. Porra. Muito bom, velho. Muito bom. Muito, mano, foi muito da hora. Tipo, é, mano. Pessoal da família. Tipo, mano, eu tenho tia aqui. É... Gerente de loja de roupa, assim, de bairro e pá. E ela falou assim: coloquei os funcionários tudo pra votar na hora do almoço. <laughs> que irado. Ah, meu, tio, meu tio que trampa com mecânica falando, já falei os meus parceiros de outras mecânicas aqui votar tá em você. Oh, yeah. e pá. Aí a tia da minha esposa, ela, mano, tipo, ai, votei no lip sem querer. Como é que faz aqui? E eu falo, mano, isso Como não é tem preço, faz? mano. Olha o robô funcionando aí. É. Isso não tem preço, mano. O pessoal, tipo, de escola, que não via mocota assim, caralho, vi você lá, mano, vou votar tá em você, Mas mano. Assim, que da hora, sem dublador top, ainda. O Vini nunca tinha dublado um anime, né? Um protagonista assim, alguma coisa assim, que a gente conversou com ele. Você, protagonista, Tanjiro. Sim. Lipe, protagonista, Midora Deixa o cara também. Exato, mano, ia ser muito um apelativo, tal... mano. Deixa o cara eu também. pensou? Tanjiro e Luffy. É, imaginou? É, Igual a Tati, que mais. dubla todas as femininas principais de é. tudo que é anime. Ela é a Nami, ela é a Rukia, ela é a Sakura. Sakura. Ela é tudo, velho. Ela tá moral. ali também, uma das saiadins não é? Mano, que... ela é a principal do Big Three, mano. Ela é a é, Rukia, é. ela é a Nami é. e ela é a Sakura, velho. Cara, ela mas assim, isso, mano. Por, por todo o bagulho interno que a gente sabe que rolou, o Vini merecia demais isso aí, cara. Sim. Mereceu nossa, demais. Nossa, mano. E outra, e ele Isso aí veio pra ele no, no momento certo, mano. né, velho? Porra, mano. E, tipo, não, a hora que eu vi o, o, o teste e tudo. Não, o teste ah. mesmo, antes de tudo. Que apareceu em um Nhaki lá como Luffy, eu falei, mano, o cara é a cara do Vini já, velho. Tem até essa vibe. Né? Eu achei ele parecido e, tipo, com o mano, Pedreiro. É para ele, tá ligado? Se eu fosse o diretor, do, eu escalaria o Vini, tá ligado? Pode Sem crer. demagogia por nenhuma. Mas porque é a lata dele, mano. Pode crer. É né? a lata, né? Véio? É a lata dele, tipo. <laughs> não tenho o que falar, tá ligado? E tipo, mano, depois assistindo tudo, ficou fera, mano. O Glauco também é... Ah! Né, o Glauco doente por One Piece, né, tem, mano? Todo o carinho que ele tinha. Só se o, Glauco, se o Glauco já gostou de vocês três, é que os três estavam incríveis, mano. Porque o cara tem um cuidado. Mano, você com é louco. O cuidado é dele absurdo, é absurdo, velho. Né? É, é diferencial mesmo. Mano, é impressionante, mano. Cara, o que eu menos tava preocupado era com a dublagem. É, eu também. E eu sabia o... do cuidado. Eu já sabia que ia ser perfeito o bagulho. Também. Mano, é. o Glauco, mano, as ideias que eu ele. Não tem, sabia que ia ser tanto. Desse mas... lance que você falou, tipo, da dublagem ser assim, brasileira mesmo, uhum. mano. Dele colocar lá o Salsicha fazendo, tipo, um Silvio Santos Silvio... lá no. Nossa, cara. Esse... Isso é louco. Eu, mano. eu tive que assistir esse. E eu... esse mano, episódio é o episódio mais. assistido Aí que me tranquiliza o lance da IA, tá ligado? Tipo, mano, e IA não vai rolar um, umas ideias assim, mano. Ela é, vai, sei não lá. Não vai, não vai, mano. Não adaptação vai. mesmo, a versão brasileira mesmo, mano. Não tem que ser ator, né, mano? Tem que Só, ser, tipo, se for daqui, sei lá, 50 e poucos anos, que a IA já vai estar tá dominando o mundo mesmo, que a gente tá falando. Um pouco Mas assim, se, se, se o estúdio quiser uma parada de qualidade, vai contratar o dublador. Mano. Também acho. É, também, também acho. acho que é isso, mano. Se quiser a parada de qualidade, Ou, igual é o eu falei, mano. No, no, no cenário otimista, o bagulho vai chegar aí pra, tipo, revolucionar a profissão, mano. Da boca, ficar, lá e É, tal. de ficar perfeito, tudo, mano. Vai, às vezes vai ajudar no processo de fazer, tá ligado? De gravar. Pode é, querer. tem que vir mais com o apoio, né, cara? Sim. É isso, mano. É, a tem que de princípio, apoio. né? Vamos rezar pra isso. É isso. Mano, curtiu participar com a gente? Mano, demais, sério. Você tá Foi. trampando agora nas redes sociais, onde a galera pode te encontrar? Mano, no Insta, que é lá que eu tô, TikTok eu não tenho, porque eu sou um vagabundo, não Mas fiz ainda. É, Daniel, mano? Que eu Só você falta. fazer umas dublagens do Tanque, Não claro, fiz ainda, mano. mano, não fiz. Tá nos planos aí, quem sabe? Plano que vem, assim. É, ontem. ontem. Ah, falta ontem. quatro meses já pra acabar mano. Ontem eu tava deitado, quase dormindo, no meu colo. Ô, tio Sam, vamos gravar um filme. Ele gravou um bagulhozinho de 30 segundos lá, 100 dólares no peito dele. <risos> <risos> Falei, não, cara, esse seu trabalho aí tá foda, velho. Toma! esse jeito não dá, não. Então, e eu gravo 20 bagulinho desses, dá 2 mil dólares por dia, né, tio Sam? Tá é pronto, isso, tá olha isso, só. É isso. Acertou, mano. miserável. É isso mesmo. Descobriu a fonte, <laughs> mano. Descobriu a fonte. Imagina se eu dublasse o Tanjo, velho. Né? 10 mil dólares por dia, velho. Caraca, mano. Porque você tá perdendo dinheiro. Tô, então é. acho que sim. Mas não mano. faz isso. Eu né? vou gravar TikTok com ele ali. Ele não quer ganhar dinheiro com a voz dele, eu ganho. É, não, os caras, velho. Poucas, né? Poucas, E aí, tipo, é. mano, aí no Insta, tipo, o Insta uhum. é o que eu uso mais, assim, é o Daniel Figueira. O Daniel Figueira, bem fácil. O Daniel Figueira. É. É. E quem quiser ver ele no TikTok, Fred Underline, é. tem, né? Instagram sigam, o Daniel Figueira. Agora, quem quiser ver ele no TikTok, Fred Underline, não É Pronto. isso aí, mano. É isso. Mano, obrigado por ter participado. Mano, agradeço demais o convite. Passou muito rápido, né, brother? Tá conversa maluco, foi, mano. tipo, mano... Foi, Masa, massa, pra foi massa, massa Gostei, Eita, hein, mano. Da, da hora mesmo, velho. Obrigado, vocês são. A gente quer Caramba, mano. mano. Foi irado. Da mano. hora. Foi irado. Que foda. bom, mano. Vocês, porta aberta sempre, mano. Sempre quiser voltar aí tiver um projeto, é, é, é isso, certo. isso, tamo junto. Próxima velho. Temporada, temporada de Demon ser... Slayer saindo aí. É, mano. Mesmo tão legendado, Só você vou. vai vir aqui pra nós trocar uma ideia. É Demorou. Isso aí. Pode crer? Eu topo, numa boa. Ah, Trazer ele o set aí. Combinadíssimo. Caralho, mano. foda. É um é, nosso que é criador de conteúdo, ele tá louco para te conhecer porque ele faz conteúdo de Demon Slayer, é, caraca Ele mano. faz Demon Slayer. Ele não tem um milhão de seguidores. Vamos fazer isso acontecer. Nossa, aí, pô, lógico. Vamos fazer isso acontecer, mano. Sinistro. É isso. Valeu, então. pessoal. Valeu. Gente, obrigado. dões ali. Valeu mesmo, mano. Aí, deixa agradecer, né? Valeu aí pelo convite. É isso. Acompanhem aí nas redes o Daniel Figueira, lá no Instagram. Não posto muito, mas dou atenção para galera. Tô tentando postar pelo menos uma vez por semana alguma coisinha assim. Tô, tô engatinhando, né, mano? Tá indo. É tá isso, aí. E futuramente TikTok aí, quem sabe. E... e é isso, mano. Assistam Coisas Dubladas. É isso, é, mano. Fechou. Boa. É isso. Valeu. Valeu. Fechou. Valeu, gente.